Boa noite a todas, boa noite a todos. Sejam todas e todos bem-vindas e bem-vindos a mais um programa As Ideias, mais precisamente no dia 15 de janeiro de 2023, o ano da democracia, né? O ano da luta, inclusive, cada vez maior, né, pela democracia. Gente, primeiramente, né, vamos chegando aqui, fiquem à vontade, lembrando que todos e todas aqui são bem-vindas com comentários, com perguntas, com críticas, né? Claro, né? As críticas a gente responde, evidentemente, para chegar num acordo, né? Num consenso, tá? Então, é lógico. Então, aqui, a interatividade, ela existe sempre. Antes de passar a palavra aqui também, dar um aviso, né? O Lauro hoje está em plantão, né? Está trabalhando no momento. E a Bianca, ela não se sentiu muito bem, né? Assim, pelo que ela falou, nada mais, nada sério, mas tá um pouquinho indisposta. A gente falou, fica aí, fica em casa um pouquinho, descansa um pouquinho, porque também não é bem corrida para ela, né, Rita? É Mas, verdade. por hora, então, vamos seguir aqui, Rita Morciani e eu, né? E primeiro, quero dar boa noite, Rita. Boa noite, Lúcio. Tudo bem? Boa noite, gente. Essa noite aqui está bem quente, né? Deu uma chovidinha, mas está quente. E Nossa. hoje o programa vai estar legal, porque tem um monte de acontecimentos. Essa noite vai estar quente também aqui no programa As Ideias, né? Não Mas tem. olha, uma coisa muito interessante. Hoje eu dei uma respirada assim, ó. O cheiro tá até mais gostoso do nosso país, né? Tá, não é? Tá, parece Tá que leve, tá né, tá leve. lavado, assim, tá uma coisa, né? Realmente tá gostoso de ver, assim, né, Rita? Ainda bem, Nossa Senhora, obrigado. Bom, já começa que, assim, a gente. Vamos combinar, né? O fato de. As falas, né, do ex-presidente, né? As falas dele, né? Diárias, que geralmente eram o que pautavam, né, o noticiário, né, pautavam aí a nossa agenda, né, de falas, né, elas já não existem mais, né? Aquela boca de esgoto, né, aquela boca de latrina que ele tem, já não é mais presença constante na televisão. Só quando a gente fala de coisas de um passado, e olha só que coisa, um passado recente, né? Mas é um passado que já ficou para trás, né? Mesmo que eles não queiram, a gente está lutando e a gente vai falar muito sobre isso também hoje, né, minha gente? Aqui vamos ver o primeiro comentário aqui. Tá com resistência e deboche, mas a gente já sabe aqui que é da Elis, né? Nossa nova contratada, né, Rita? Nossa nova nossa nova âncora aqui, né? Em breve a gente vai ter aí o programa dela também falando sobre relações abusivas, né? Quem aqui pôde participar do programa em que nós a entrevistamos, né? Foi um programa bem legal em que ela falou realmente sobre relacionamento abusivo, como ela sofreu relacionamento abusivo, foi bem emocionante também, né? E claro, como o trabalho que ela faz, né? Para ajudar pessoas, né? Que estão em relações abusivas, identificando inclusive as relações e tudo mais, é muito bacana, né? A gente recomenda muito aí, né? Assim que tiver tudo pronto aí para a gente começar, a gente recomenda muito aí que todo mundo acompanhe, porque vale muito a pena, viu, gente? Acho que é legal, porque assim toda relação abusiva, né? Quando não tratada, pode ter consequências terríveis. Por exemplo, uma pessoa começou a ter relações abusivas durante a vida inteira, e ela chegou à presidência da República, né? E deu no que deu, né? É A gente verdade. já falou sobre isso, a gente pode até falar sobre isso algumas vezes, né? E até mesmo eu acho que relação abusiva, sim, né? Muitas vezes as pessoas não percebem, né? E porque muitas pessoas associam somente à violência em si, né? E não, Exatamente. né? Tem uma questão toda. Tem momentos que a violência mental faz muito mais mal do que se você acha que tomasse um tapa na cara e revidasse, assim, né? Apesar que, no meu Exatamente. ponto de vista, eu acho que chegar num ponto
de uma discussão mais acalorada, é melhor parar por ali, né? Ah, Mas, não tenha dúvida, com certeza. né? Mas eu acho muito interessante, eu estou muito curiosa, assim. É, então eu acho que vai ser bem legal, né? Aqui até ela tá nos dando aqui a, né, o nome. Amanhã ela começa a gravar os vídeos, né? E o nome do programa, né? Elis por Elas, né? Foi ideia de um amigo daqui da página. Na verdade, eu acho que foi o Rony Rifone que deve ter comentado aqui ao vivo, né? Nos comentários ela gostou. Eu acho que foi isso. Depois a gente confirma aqui, Elis, para dar os devidos créditos, né? E ela fala, por isso eu vou falar de relacionamentos abusivos em todas as esferas. É isso aí. Bacana. Elis, fica por aí também, aí, né, dá os seus comentários no que a gente, em tudo que a gente conversar aqui também, que é bem-vinda, tá bom? Quem mais estiver aqui presente, né, é só chegar. Bom, vamos aí à primeira pauta, né, Rita, né? Hoje, é claro, né, a gente precisa falar de algumas coisas, mas antes de qualquer coisa, eu vou pôr um videozinho aqui para vocês. Desculpa, é um videozinho até. Uma montagem, tá? Eu não sei se eu comentei. A gente tem um ator aqui na nossa bancada que é o Lauro, né, Rita? O Lauro é ator. É. Eu sou cantor, na verdade. Mas eu preciso confessar para vocês que quando criança, né, início da adolescência, eu participei de um grupo de teatro lá no Calvite, Rita, onde a gente estudou. Sei, eu também no ano lá. Isso, acho que foi em 92. Tinha um cara que era de teatro mesmo. Ele foi dar aula, ele dava aula de teatro à noite. Será que a gente participou na mesma turma e não lembra, É, talvez? talvez me lembre, pode E aí, ser, pode ser. pois é, né? Enfim, era um objetivo até na época de tratar um pouco a timidez que eu tinha. Por incrível que pareça, eu era muito tímido. Hoje não sou mais. Hoje eu sou, né, tranquilo. Mas Mas era. é, eu acho que com o passar do tempo, a timidez ela vai indo embora, né? Pois é, ela vai, né? Acaba indo embora, né? Mas aí o que acontece é o seguinte, né? Aí eu resolvi fazer o Rita uma performance teatral, né? Pra, né? E que tá lá no meu Instagram, inclusive, né? Vou dar @lucio. Hã? uma olhada. Vou dar uma olhada lá. Não, mas você pode dar uma olhada, mas eu vou botar aqui também na tela, nossa, Quero para a gente ver. compartilhar aqui, tá bom? Mas vamos lá, deixa eu só colocar aqui. Espero que o pessoal não me xingue muito. Vamos lá. Espera aí. Essa é mais fofa. Ouvi, eu vi. Você viu isso? Espera aí. Eu preciso voltar aqui esse negócio. Eu vi. É. Ai. Sensacional. Podia mandar embora para algum país, né? Queria. Sério. Pois é. Ai, meu Deus do céu. Vamos tirar parar aqui o compartilhamento. Engraçado, né? Engraçado. É Foi só uma. O que você achou rir da minha para não atuação, chorar. o Rita? Assim, foi uma coisa meio pastelão, né? Assim, meio tiozinho, né? O Meio. quê?
a minha atuação ali, você viu que do lado eu Não, apareci? gostei, gostei de você indo da galera. Muito engraçado. Muito Pior que eu tava rindo de engraçado. verdade. E eu tava rindo de verdade mesmo, pelo amor de Deus. Gente, campo de concentração do Lula. O nazismo voltou. Porra, meu, o nazismo voltou para o Brasil, a pessoa falou. Meu, impressionante. O detalhe é que, assim, essas pessoas compartilham de ideias, né, que são, né, nazistas, né? Mas para nós, não para elas. Pois é, né? E assim, É isso é mesmo. o pessoal que é tudo é muito curioso, né? Eu no dia estava trabalhando, aí eu saí em 10 minutos, eu vi um monte de mensagem assim. Aí na hora que eu vi, eu entrei pálida para voltar. Quem foi, Ita? Falei, estão destruindo Brasília. Aí eu voltei a trabalhar lá. Pensando, meu Deus do céu, gente, o que esse povo está fazendo? Aí o que que eles fizeram? Eles destruíram tudo. Tem coisa ali que eles destruíram das obras-primas, que eu tenho certeza que eles nem sabem o que que eram. Algumas coisas também, sabe, eu acho que sabe, mas o pessoal, eles são muito, como que eu vou dizer sem ser indelicada? Eles são desprovidos de inteligência. Eles se filmam quebrando as coisas, falando que quebrou tudo, e aí depois na sequência tem o vídeo 2. Não, foi uma ação super tranquila. Não fizemos nada demais. Aí tem a 3. Fomos pacíficos. Ah, É. pacífico uma porra, né, que foram, E né? aí tem que dar detalhe para a gente continuar não evoluindo espiritualmente. As senhoras de idade estão urinadas. Jura? Puxa, que pena! A minha total nenhuma solidariedade. Eu quero que assem, fiquem assadas, inclusive. Né? Mas um dia eu acho que começa a assar já, né? Não é verdade? Olha, eu penso que aqui uma coisa, eu gostaria até aqui de pedir uma. Bom, primeiro, né, eu como canceriano, ô Rita, eu sou canceriano, né? E cancerianos são às vezes saudosistas com algumas coisas e tudo mais. Gente, eu tenho uma saudade do tempo em que as vovós se preocupavam em consertar lá o vaso de samambaia com xaxim, sabe? Essas coisas Cara, assim, eu também, sabe? E não de ficar pregando golpe, sabe? É uma coisa impressionante, cagando no Supremo. Ah, e meu. eu sou de touro e eu queria que essas pessoas fossem todas levadas para algum lugar que eu nunca mais visse. Eu juro, eu peguei bode, eu peguei bode, eu vejo uma pessoa de idade na rua e já falo, ixi, essa daí é bolsonarista. Teve uma mulher, juro por Deus. Teve uma mulher no sonda que ela furou a fila, aí não sei quem falou, a mulher começou a gritar, uma senhora, assim, quase que eu falei assim, a senhora saiu de qual quartel? Sabe quando você fica olhando, assim? Eles estão descontrolados, assim, sinceramente. Caramba, que terrível, terrível. Olha, mas aí eu tenho também aqui um projeto de lei que eu gostaria que as pessoas, de repente, começassem a pressionar também as autoridades. E o projeto de lei é o seguinte: o presidente Lula precisa revogar o veto, né, a proibição que ele fez no primeiro mandato com os bingos. Porque, gente, a hora que tiver bingo pra essa galera aí, meu, não vai mais ter essas coisas de acampamento golpista, mano. É isso. É bingo, velho. Bingo já resolve isso. E olha, vou te falar uma coisa, assim, ó. Uma pergunta que eu quero deixar até no ar. Ok. Tendo em vista, não é até uma coisa muito séria, assim. Para mim é muito óbvia, sabe? Tendo em vista que o Lula havia tomado posse uma semana antes, o que se achou que uma excursão do derrotado candidato faria em Brasília? Você, se você ocupasse algum cargo, o que passaria pela sua cabeça? Que eles, A, estariam indo fazer uma oração? B, estariam indo lá somente chorar e cantar para pneu? C, vão quebrar tudo? Sabe, eu não sei o que passa na cabeça. Ou a gente tem um pensamento muito para frente, ou esse pessoal não está querendo arrumar briga, talvez que eu acho que é isso. Ou tá faltando um pouco de inteligência aí, eu vou entrar com uma crítica assim.
Porque o que se faz? Né? O que faz uma excursão bolsonarista a uma semana da posse do Lula em Brasília, com É, tantos ônibus? eu acho que essas perguntas elas são pertinentes, né? E ao mesmo tempo, o que acontece? Vendo até a entrevista do Flávio Dino que ele deu no Boa Noite 247, se eu não me engano, na quarta-feira, o Rita, ele quarta ou quinta, não lembro agora, acho que foi quinta-feira. Ele deu essa entrevista e ele falou, ele contou, por exemplo, né, que quando começou a chegar o pessoal, tudo mais, né, que na verdade durante a semana já se falava, né, com o governador do DF sobre ameaças golpistas, né? Falou, não, tá tudo certo, não sei o quê. Aí o que acontece? Eu até dou a mão à palmatória aqui, porque semana passada eu critiquei veementemente o meu quase xará, né, o ministro José Múcio. Mas, na verdade, ele também foi enganado, digamos assim. Lógico, né? Ele foi conivente, sim, porque ele, né, porque tinha parentes e amigos lá, e isso precisa ser investigado, né? Parentes de um ministro de Estado, né, pedindo golpe contra o governo do qual ele faz parte. É no mínimo estranho, né? Mas ok, né? Para ele, por exemplo, falavam também, né? E falou para todos os ministros, tá? Falou para o Flávio Dino, falou para o Múcio, falou para o comando, né? Para alguns comandantes da área de segurança, né? No caso, falou, não, tá tudo sob controle, né? O governo vai agir, né? Vai colocar efetivo na rua e tudo mais, e tá tudo certo. E não colocou. Né? Pelo contrário, você vê lá o secretário de segurança fugindo, né? O ex-ministro bolsonarista, que foi preso, inclusive, ontem, né? Nós vamos falar Ontem. disso, né? Então, assim, o que aconteceu ali foi realmente um golpe, né? Orquestrado ali pelo governo do Distrito Federal, não pelo governo, mas por pessoas, né, do alto escalão do governo do Distrito Federal, alinhados com o ex-presidente excrementíssimo lá, né, o saco de bosta, e essas pessoas, no caso, né, usaram aí do seu comando para, né, da prerrogativa do cargo para alimentar essa horda golpista que estava chegando ali. Cara, devia ter apresentado uma rota que as pessoas nem chegassem perto dos ministérios e dos três poderes. Pois é. Tipo, uma rota que eles ficassem rodando no lugar ali, que eles quisessem ir embora, entendeu? Aqui não tem poder, é de ir e vir para quem tá excitando a violência há 60 dias. Tá em Exatamente. grupo de WhatsApp querendo matar o Lula, querendo fazer vaquinha para fazer não sei o que lá, que o Lula não ia subir a rampa, sabe? Tem que fazer uma rota ali que, tipo, para quem é de São Paulo, você entra ali em Santos e já vai, você entra e já sai, entendeu? Aqui vocês hoje não vão entrar, cara, vai para Goiás, lá nos parques aquáticos, dá outro rolê, não é o rolê de vocês aqui hoje. Exatamente, né? Sabe por que eu digo isso? E eu vou ser, tipo, hoje a pessoa assim que fica questionando. Porque no dia da eleição, eles já receberam uma ordem de não pararem os ônibus do Nordeste, e eles fizeram justamente o O contrário. contrário, exatamente, né? Sabe, o que me faz acreditar numa gente dessa? Eu mesmo vou lá ver, eu falo, não, pode mudar tudo. Eu vi um vídeo que tem policial que eles passam do lado assim, ó, e o policial não tá nem aí. Pois é. Fora os que tiraram foto, né? Exatamente, né? É isso mesmo. Né? Deixa eu ver uma coisa aqui, peraí. Peraí. Eu vou passar aqui um videozinho aqui, ô Rita, que é um corte, tá? Da entrevista que o Flávio O Dino deu, né? E vai ser muito legal a gente ver isso. Vai ser. faticamente, se você... Peraí. Vamos só compartilhar aqui, peraí.
Lembrei de uma coisa agora. Opa. Depois eu falo do vídeo. Ah, ok. Se você pegasse, não juridicamente, mas faticamente, houve um golpe de Estado no Brasil. Por quê? Porque eles chegaram simultaneamente a tomar conta da sede dos três poderes do país. Verdade. O que ocorreu é que, juridicamente, em face de alguns elementos, o golpe não se viabilizou. Quais esses elementos que impediram o golpe? A meu ver, primeiro, a rápida decisão de decretar a intervenção federal e assumir o comando da segurança do DF. Isso que foi escrito aqui na sala onde eu me encontro agora e enviado por WhatsApp ao presidente Lula, e ele me perguntou: Flávio, como eu assino? Eu disse: presidente, assine e me mande a foto, porque decreto no meio de uma emergência dessa vale. Ah, mas não tem número, presidente, me dê o decreto com a Eu sua arranco. assinatura. Porque não tinha tempo, aliás, não tinha nem lugar. Ah, não, tem que numerar o decreto onde? Vai assinar eletronicamente como? Se o Nós Palácio devemos essa, hein, ministro? Hã? A democracia brasileira lhe deve essa. E aí eu te me dei o decreto. Aí ele mandou para o WhatsApp. E essas histórias têm que ser contadas, porque depois elas se perdem no tempo. E eu entreguei o decreto na mão do interventor, do hoje interventor, secretário Capella aqui do Ministério. Eu disse: a partir de agora você assume o comando da PF, desça lá e assuma o comando. Quem mandou? O presidente da República, está aqui o decreto. E ele teve dificuldade, ministro? Ele teve dificuldade de fazer respeitar? Porque aí entra o outro elemento, o segundo, porque houve um conjunto, digamos, de ocorrências. Essa que eu estou narrando foi uma. A outra é que eu acho que quem planejou, quem urdiu, não imaginou que o ódio contra o Supremo fosse tão visceral. E aí isso gerou um problema institucional, porque, veja, historicamente, no Brasil, os golpes de Estado tentam poupar uma aparência de legalidade. Veja que em 64 não fecharam o Supremo. Depois, em 68, é que eles caçam Evandro Luiz e Silva, Vitor Nuno Leal e Ermilima, cujas memórias faço questão de sempre reverenciar. E Fecharam o Congresso e depuseram o presidente. Não, não fecharam o Congresso, né? Depuseram o presidente apenas em sessenta e quatro. caçaram uma montanha de deputado e senador, né? Mas ministro do Supremo não. Por quê? Porque eles sempre tentaram dar uma aparência de legalidade. Ora, na hora que invade o Supremo, na hora que destrói o Supremo, isso gerou um problema de institucionalidade. Por isso que eu digo que faticamente houve o golpe, mas juridicamente não. Porque eu estava aqui, o presidente Lula estava governando, e o Supremo começou a dar ordem. É, não houve Repara. vácuo de poder, né, ministro? Não houve vácuo, como, por exemplo, naquele momento do João Goulart se deslocando para Brasília, houve um vácuo de poder que permitiu ao Álvaro de Moura Andrade decretar vaga à presidência da República em 64. E Aqui não houve. merece Por isso que eu estou dizendo, a democracia brasileira lhe deve esta. Ô, Pedro, Parece. posso só perguntar um A você, detalhe? ministro, estou dizendo. Porque o Obrigado. presidente estava ausente, mas você que tomou a providência, né? Tereza, e há Fale, ministro. uma curiosidade, né? Que eu acho importante assinalar para o nosso tempo. Havia o WhatsApp. Em 64 Isso. não havia. Nós fizemos uma intervenção federal por WhatsApp. Mas era o que tinha no momento. Ou era assim ou não era. É, as duas grandes feitos do governo foi essa. Primeiro foi ter apurado, né, que o Lula ia ganhar e ele já saiu, o Xandão já ligar para ele, já sair para Paulista, e a segunda foi essa, do WhatsApp, né? Eles agiram as duas vezes com rapidez, porque as duas vezes poderia ter tido golpe. E foi muito rápido, né? Você vê que. E uma coisa que eu preciso falar para você também é o seguinte, né? E aí é um detalhe que vai ao encontro até do que o pessoal tem comentado aqui. Eu pus os comentários durante a nossa transmissão aqui do vídeo, né? Do Dino.
Um pouco depois dessa parte, Rita, ele conta, por exemplo, porque tinham perguntado se para o Ricardo Capelli foi difícil, né? Foi complicado na hora chegar e chegar e assumir o comando, tipo assim, agora quem manda sou eu, né? E aí ele conta o seguinte, que foi um pouco complicado, mas assim, ele já foi direto no comandante da PM com o decreto na mão, assinado, falou, ah, agora quem manda sou eu, você está destituído, né? E vamos mobilizar aqui certinho, enfim. E aí a Tereza Cruvinel, que é uma das jornalistas que estavam ali, né, entrevistar, uma jornalista já muito antiga, muito, né, que já tem anos de trabalho também, né, e voltada para a democracia, ela conta que um PM, né, de Brasília apontou um fuzil para o peito dela. Ela estava lá, né, cobrindo, né, o PM estava muito irritado, muito nervoso, né, apontou um fuzil para ela, pro peito, sabe? E aí ela conta o seguinte, o que que acontece, né? Até então, a ordem do então comando da Polícia Militar do Distrito Federal era o quê? Era qual? Era deixar, né? Fazer tudo o que quiser. Né? E aí, de repente, vai lá o Capelli e fala, não, uma hora depois, porque foi isso que deu, né? Uma hora depois, né? O Capelli tá lá e a ordem já era outra. Reprime os patriotários, reprime os golpistas. O pessoal da PM entrou em parafuso, né? É natural, né? Eles estão com arma na mão e no meio do corpo, deixando de repente. Então, imagina o que que deu também na cabeça deles, né? Mas não acho, não. Não acho, Lúcio, não. O quê? Sabe por quê? Cara, tem os caras quebrando a sede do governo. Eles não precisam de ordem. Não, é óbvio que você tem que reagir. Isso o Flávio Dino também fala, né? Eles prevaricaram, né? Pelo amor de Deus. Mínimo prevaricaram, porque o que acontece? Existe um artigo, acho que 344, que ele até citou, não lembro agora, tá? Depois eu posso buscar, mas existe um artigo do Código de Processo Penal, e isso também foi determinante, né? Foi determinante para que houvesse ali a decretação da intervenção, né? Porque o que acontece? Qualquer cidadão, eu e você, por exemplo, nós não somos funcionários públicos, né? Nós não somos agentes públicos do Estado. Mas se a gente vê um crime acontecendo, nós podemos, de acordo com o Código Penal, dar voz de prisão para essas pessoas e detê-las ali até que o poder público, né, chegue ali e faça o que tem que fazer. Né? Nós podemos dar essa voz de prisão. O cidadão comum pode fazer isso. Já o cidadão que é agente estatal, ele tem o dever de fazer isso. Esse mesmo artigo do Código Penal, ele fala que ele dita que o agente do Estado tem o dever de. Então, eles, como falei, no mínimo prevaricaram, para não dizer. Sim, e a gente está falando de uma força de segurança brasileira que tem um currículo legal de bater em professor, né, de reprimir gente da esquerda, de acusar sempre, né? Até tentaram passar, né? Falando que tinha infiltrados, mas enfim, do jeito que eles fizeram, eles mesmos provaram que não tinha infiltrados, né? Eles mesmos provaram que eram eles mesmos. Mas assim, a polícia, ela é muito, em alguns momentos, ela é muito efetiva, né? Cadê? Por que que não tinha um choque lá batendo na... Como é que chama? Que nem eles fazem dentro da penitenciária? Tudo, né? Exatamente, gritando ali. Começa a fazer um círculo. Eu já fui muito em estádio de futebol, eu sei como a polícia age dentro de estádio. Eles não diferem ninguém, sabe? Para eles está sendo. Parece que eles nem estão ganhando para fazer aquele serviço, sabe? Eles querem, tipo, que todo mundo morra ali, parece. E eles ficaram muito quietos, assim, eles se curvam à burguesia, e a burguesia aponta o dedo para eles. E eles ficam quietos. Exatamente. Uma coisa interessante, você falou agora uma coisa, sem querer, querendo, você já deu uma resposta, né? O que que acontece, né? A nossa força policial e militar, ela foi criada para justamente conter controle social, né? No caso, o controle da parte da sociedade, por exemplo, para que cada um fique no seu devido lugar.
Então, que a periferia, né, o periférico continue na periferia, né, para que não atrapalhe aí, o sono, né, dos que são burgueses. Né? Essa é a grande questão. E os milicos também no nosso país. Tá? A grande questão, na verdade, é a seguinte. Essa manifestação ela foi orquestrada, evidentemente, pela burguesia. Né? Então, por isso, a polícia, num primeiro momento, não, nada fez. Até ajudou. Né? Essa é a grande questão. A partir do momento que, tipo, né, chegam outros setores que não estavam, né, participando, né, e aí já com a ordem, vamos, né, e o detalhe foi o seguinte, a ordem do Flávio Dino, né, num primeiro momento era, vamos prender, só que ainda assim, o comando que estava ali, né, da Polícia Militar falou, não, é só dispersar, não, é prender, aí foi quando ele citou esse artigo que eu citei para você agora, né. Essas pessoas estão cometendo crime, elas têm que ser presas, processadas, né? E assim, né, parece que é até uma piada, né? Porque eles são, eles se auto-intitulam como patriotas, né? Assim, quando eu vi aquelas primeiras cenas, assim, entrei para trabalhar, eu entrei muito triste, sabe? De ver o que estava acontecendo ali. Falei, pô, os caras estão arrebentando Brasília, a sede do poder. O mundo inteiro vai ver isso, entendeu? É chato demais, assim. E o que é ser patriota? Para ele ser patriota é usar uma camiseta que custa 300 e pouco, 400 reais, e cantar um hino. Uma falsa, né, que compra por 50 reais no camelô também. Mas aí o CC, meu filho, imagina eles 60 dias lá com uma falsa. E urinados. Não, então, zoando. E ficaram cantando o hino, né, e protegendo, pela família, pelo Brasil, e cara, quando eles foram agir, eles agiram assim como se eles fossem animais, sabe, pior que animal, assim, né, eles agiram como se fosse um arrastão, assim, no, né, o pessoal fala do Rio de Janeiro, era um arrastão ali, só que de burguês, que não aceitou a derrota eleitoral, a né? Exatamente. Né, foi um arrastão de burguês que se diz patriota, estava de verde e amarelo, quebrando o próprio Palácio do Planalto, o Superior, o local onde ficam os deputados. E você sabe que... É muito contraditório. Pois é, e existe uma outra coisa, e eu estou deixando essa frase aqui da querida Márcia, aliás, boa noite, Márcia. Né? Eu quero também aproveitar já, antes de dar boa noite, Leandro Gomes, né? Falando aqui, né, que os canalhas também envelhecem, né, citando o Rui Barbosa, né, boa noite, Leandro, também, seja muito bem-vindo, né, a Márcia, né, estamos nessa luta permanente pela democracia, isso é uma coisa que a gente tem falado sempre aqui, e a gente aprendeu que realmente é algo que não pode perder, não pode falhar, né, a luta pela democracia. Ó quem tá aqui também, nosso companheiro, Lauro. Oi, Lauro, tudo bom? Boa noite, meus povos, boa noite, Lauro. Poxa, bom trabalho aí para você, cara, pô. A luta da democracia é uma coisa, eu tava até conversando hoje, né? Boa noite. Boa noite, Marisa. Boa noite aí. A questão da democracia, a gente tem que pensar já no futuro, né? Porque a gente tem... orquestrando pela burguesia e militares mamadeiros que perderam seus cargos comissionados, exatamente. Exatamente. O fascismo é o último do canalha, e do fascismo, né? Sensacional essa. É o fascismo, na verdade, né? O fascismo começa a partir daí também, né? Esse tipo de refúgio, né? Sim, e assim, o que eu acho muito importante, o que me preocupa já é daqui 4 anos, né? Porque daqui 4 anos nosso Barba não vai estar aí. Então, eu acho também, e muita coisa, né, tem muitos elementos, assim, que fazem, né, a política, né, eu aprendi, assim, né, tem muita, como que eu vou dizer, assim, a gente, talvez, daqui 4 anos, por não ter o Lula, talvez, a gente vai ter que fazer uma escolha que não seja a que a gente queira. Pode ser. Sabe, pode ser que tenha, por exemplo, uma chapa ao contrário de agora, né, o Chuchu na mais à direita, às vezes, como e um outro de esquerda como vice, entendeu? Mas a gente tem que tomar muito cuidado para esses caras nunca mais voltarem ao poder. Tem que tomar muito cuidado, todos os dias.
É que para isso também, o que que acontece? A gente precisa entrar num padrão de vivência mesmo aqui no Brasil, né? Semelhante a países realmente com democracias sólidas, né? A padrões em que, por exemplo, pode às vezes ter um governo de direita, mas que de repente que ainda assim preze, né, a questão da democracia, do lado do respeito às instituições e também dos projetos sociais, porque assim, bem-estar social não é uma política de esquerda, tá? Né? A nossa Constituição, a bem da verdade, é uma Constituição bem burguesa, se a gente parar para pensar, né? Sim. Mas ela define, define elementos aí que seriam para bem-estar de todos, né? Deixa eu falar aqui, saudar aqui rapidinho aqui a Elis, né? Agora ela conseguiu aí fazer o login com ela própria aqui. Boa noite, Elis. Olha quem está aqui, a Bianca, né? Ela está acompanhando a gente. Bianca, melhoras. Né? Melhoras aí, Bianca. Se quiser também é só chegar, tá? O Leandro está falando aqui, eu acho que o Bozo vai rodar e ficar ao menos 8 anos inelegível. Vamos ver, rodar ele vai, não tenhamos dúvida. A forma a gente está um pouquinho, né, sem saber aqui, né, Rita? Nossa, gente, imagina esse dia, cara. Nossa, Vai ser eu muito louco. sonho com isso, cara. Eu Olha que coisa, não. olha como é que o ser humano é, né, ô Rita? Porque a gente, por exemplo, o que que a gente sonhava muito? Pô, eu sonho com o dia que o Lula for eleito. Poxa, agora eu sonho com o dia que ele tomar a posse e escolher o ministério dele. Agora eu sonho com o dia que o Bozo vai se fuder. Porra. Não é. É que assim, olhando para trás, realmente passou. Mas é que assim, foi um governo extremamente que assim, ele além deles eles são, não são preparados, né? Eles são formados por pessoas desumanas e parecia que tinha um manual assim, ó, como destruir a saúde mental do brasileiro, né, diariamente. Então tinha era isso, sabe? E aí tem os seguidores dele que são pessoas extremamente chatas, desculpa a minha sinceridade, mas são pessoas chatas, desinformadas, sabe? Que é muito fácil, assim. A gente quer a paz do Brasil, mas tem coisa que é difícil, né, de ouvir, assim, né? A gente. Eu mesma fui abordada essa semana duas vezes por questões, assim, que, para mim, tem fake news retrô, se a gente puder batizar assim. Sabe, porque já tem anos que falam algumas coisas e as pessoas elas caem ainda, né, no num dito assim que, por exemplo, eu fui procurada por uma pessoa, né, que é formada tudo que uma senhora, né, sempre os senhores, né, em atividade, falou que o Lula vai roubar a poupança de todo mundo. Eu, ao invés de ser sagaz, e fala assim, não, o Lula quer que todo mundo tenha poupança. Eu fui explicar, entendeu? Mas é muito estranho assim, porque parece que a gente está lidando com um grupo de crianças. Ô mãe, o meu amiguinho falou que você e o meu pai, sabe o que parece? Parece isso, o tempo inteiro isso. Porque a gente vive no momento de internet. Né? O que eu vejo muito nas pessoas, Lúcio, é que as pessoas elas tendem muito para um lado e não vê o outro. Por exemplo, eu acho que talvez eu tendo muito para me informar de política e tinha que me informar um pouco mais de cuidar de mim, esse tipo de coisa, assim, sabe? Começando, por exemplo, Bom, por mim, mas assim. isso é bom também. Mas assim, tem uma galera que é meio gratiluz, assim, que está tentando espiritualidade, né? Independente da religião, assim, não, eu não vi, porque eu tô querendo paz, eu tô querendo não sei o quê. Aí depois vem com umas perguntas, né? E aí eu falei, né? Eu falei, olha, na época que isso aconteceu, o Collor tomou posse no domingo, ele deu ponto facultativo de 2 dias. Não é uma coisa que se faz do dia para a noite, né? Falei, e outra, hoje em dia o Lula tá com apoio de muitos partidos. Naquela época era quem? O PRN só, que era o partido do Collor. Nossa, Rita, como você lembra das coisas? Cara, como que eu não vou lembrar, sendo do meu país?
Pois é, né, gente? Não dá para entender, assim, né? E é uma coisa que a gente, por exemplo, era criança, né? Você claro. Mas ia com a família, porque a família assistia, a gente assistia junto. Claro, poxa, a gente tinha que assistir essas coisas, né? Uma que, assim, era uma TV só em casa, né? Já começa por aí, sim, né? Sim. Eu tinha que ver o que os pais faziam, né? O que os pais assistiam. Você sabe que nessa coisa da poupança, vocês sabem, né? Os amigos aqui que me conhecem sabem que eu acabo trabalhando um pouco, né? E acabo convivendo com clientes que têm esse medo, né? Um medo que, por conta de fake news, esse medo é legítimo, evidente, né? Mas cabe aí também a cada um e a cada uma, né, de nós fazer esse contraponto, né? Por exemplo, você sabia que lá no dia 11 de setembro de 2001, o que a gente costuma lembrar? A gente lembra dos atentados, né, às Torres Gêmeas, correto? 11 de setembro de 2001. Né? Mas a maioria das pessoas, assim, eu lembro também de um diretor que eu trabalhei lá, que eu não gosto muito dele, faz aniversário nesse dia, mas enfim. O dia 11 de setembro em si, eu lembro também do golpe contra Salvador Allende e tudo mais, mas enfim, não vem ao caso agora, neste momento. Por que que eu falo exatamente do 11 de setembro de 2001, né? Porque enquanto estava rolando essa questão das Torres Gêmeas, uma coisa foi feita aqui no Brasil. É uma emenda, no caso, uma emenda à Constituição, e nessa emenda proibia-se, né, tirava um pouco do representante do Executivo Nacional alguns poderes, né, e dentre eles, né, na verdade, o presidente da República fica impedido de falar sobre alguns tipos de assuntos, por exemplo, concessão de cidadania brasileira para estrangeiros, ele não pode dar isso, naturalização de pessoas, taxar pessoas de terroristas e tudo mais, sabe? Esse tipo de coisa, né? O presidente da República não pode fazer. E também falar, né? E determinar confisco e sequestro de aplicações familiares, poupança. Aplicações financeiras de empresas em geral. O presidente da República não pode mais falar sobre isso, né? Então, qualquer coisa em contrário precisaria ter uma PEC que determinasse, né, esse confisco. Porra, vamos combinar. Você acha que com esse congresso burguês que a gente tem aqui, se eles chegarem e falar, não, vamos confiscar a poupança e a aplicação do pessoal, vocês acham que ia dar tempo e que a elite nossa ia deixar isso acontecer? Não deixaria, né, gente? Né? Fala Até que porque. assim, eu não, continua aí, conclui. Não, até porque, na verdade, o nosso congresso também, né, foi colocado ali, né, na sua maioria, o pessoal de centrão e o pessoal da direita, foi colocado representando interesses da elite, né, econômica do país. Mas sabe o que o Collor falava? Que o Collor fala, eu não sei onde eu li isso. Ele falou assim: sabe por que eu fiz aquilo? Porque eu acabei de tomar posse, eu já fiz os caras votar. Os deputados é tudo novo, não dá tempo de pensar. Os caras vão lá e aprova, ele falou. Mas não. Então, exatamente. Mas na época, o presidente da República tinha essa prerrogativa. Essa é a questão. Agora não, agora tem que ter votação mesmo, sabe? Igual a emenda. É emenda constitucional, entendeu? Não é mais um projeto de lei, né? Na verdade, assim, o que eu vejo, assim, né, é uma sucessão de governos, assim, da direita, que chega a ser até engraçado, né, porque falaram bastante, né, do Lula também, em 89, né, que ia dividir as casas, que um era bonito, o outro era nordestino, enfim. E, nossa, muita coisa foi dita, né, e aí 3 dias depois estava todo mundo arrependido. Todo mundo Nossa, tá zoando. eu acho que eu não sei, não. O Lauro tá falando aqui, né? A bola da vez dos fascistas é preparar a Micheque para disputar a presidência de 2026. Acho Passa que uma macumba. eu não, eu acho que Passa não mais, uma viu? macumba. Eu acho que não mais. Eu talvez fosse realmente, tá? Até, mas eu acho que agora, imagina, acho que agora esfriou, murchou, né? Eu acho que não vai mais, não, né?
A Márcia está falando aqui, né, que ela teve em São Paulo na segunda-feira, né, fazendo a passeata para a democracia, e um idiota saiu armado para atirar em antifascistas, né, que fazendo uma passeata sem atrito. É realmente, né, e o que acontece? Ele foi contido até pelos próprios manifestantes até que a polícia chegou lá, né? E pensar que a chegada de Lula tinha gente e mais gente em paz, foi lindo de viver, né? A chegada do Lula realmente foi isso, né? Quando a gente falou sobre a alternância do poder aqui, né? A Márcia ainda continua. Para daqui a 4 anos, vamos ter que dar formação nas periferias, já que a religião faz esse papel a favor da extrema-direita. É uma coisa Verdade. que tem falado muito aqui, por sinal, né? Primeiro, assim, né, para não que não desrespeitemos, né, os religiosos e mesmo o povo de periferia que vai, né, na igreja, especialmente a evangélica, né? É, muito pelo contrário, né? Existem outros conjuntos aí que são culturais e tudo mais que dão esse tipo de situação, e a gente precisa, na verdade, é ter um pouco de penetração nesse lugar agora, né? Aqui a Iris está dizendo que está revendo tudo no Fantástico, ainda é inacreditável. Ah, desliga o Fantástico aí, fica aqui com a gente, Iris. Não tem, tô brincando. Não, fica ligadinho. Ah, mas eu espero a questão de religião. Eu É. espero também que os espíritas, né? Aí eu falo, puxo para o lado da Umbanda, tenham boa noite, Luísa, tenham compreendido, né? Boa noite, Porque Sofia. muitos umbandistas, né? Boa noite. A dona Tânia aí falando boa noite Oi, aí. Ana. Estava trabalhando a semana passada. Aí eu entrei só no final. É isso mesmo. Peraí aqui. Aí quando a gente estava falando sobre a fake news aqui, a Márcia estava falando, a gente tem poliedrococefálico, por isso aceitam tudo. É isso, né? Então, é uma questão assim, a gente tem que questionar as coisas que a gente escuta, sabe, gente? É, a Kelly está contando, né, que eu com 17 anos fui parar no meio da juventude, cara pintada, levada pelo Eu meu tio, meu também. pai e minha tia. Queriam matar ele. Inclusive, minha tia hoje é Bolsonaro. Se meu pai estivesse vivo, seria também. Ó, não entra nessa, não. Assim, né? Assim, né? Tipo assim, eu procuro não entrar nessa. Ah, se meu parente estivesse vivo, seria o quê? Eu procuro até não pensar dessa forma. Dos que se foram, eu não penso assim. Eu prefiro não pensar, né? Como minha irmã e mãe são. Eu sou substituta dos subversivos da família, que era o meu tio e minha avó paterna. Segue o legado deles, Elisa, é melhor. Mas, não, mas né, em memória ao seu pai, assim, não julga não como seria. De repente você podia surpreender. Não, vamos. E do outro lado, o entendimento é outro. Não, eu tenho certeza disso. É, o Lauro tá falando aqui, né, que saiu na revista Fórum hoje sobre a Micheque, né, planos do PL e do Bolsonaro. Eu acredito até que existam, realmente. Mas Então, eu eu não não sei. sei até quando o PL vai aguentar o Bolsonaro, não, gente. Vocês me Também, o desculpem. PL tá, ele tá com os bens todos bloqueados, está começando a não conseguir pagar mais Vai funcionário. gastar dinheiro, exatamente. Vai gastar dinheiro com carta fora do baralho. Eu acho que assim, o plano existe ainda, com uma forma talvez de o Valdemar se não ser vítima do monstro que ele criou, né? Que foi o golpismo, né, ligado ao Bolsonaro, né? Porque ele ajudou a fomentar isso também, né? Então ele vai ser vítima, né? Evidentemente, né? Essas pessoas vão sair na rua pedindo a cabeça dele também, não tenhamos dúvida, né? Essa é a grande questão. Quem? Os loucos? Você Louco. acha? Ah, vão, porque quando virem o Valdemar se afastando de vez do Bolsonaro, né? Eles vão querer também, né? Igual estão falando dos militares, de alguns militares, igual estão falando. Eles vão acabar. Essas coisas acabam sempre se voltando contra eles próprios. Essa é a grande questão, né? Cara, eu vou falar uma coisa para você, uma coisa que eu percebi assim na minha panfletagem. Eu me divirto sozinha, assim, ó. Até que teve um dia que eu tava com uma amiga minha que eu virei e falei assim: quer ver? Eu vou tentar, vou entregar. Aquele ali vai pegar, aquele outro não. Quer ver? Batata. Eu conheço de longe os apaixonados pelo Bolsonaro. Porque assim, gente, olha, me perdoa. Não são. Não é que nem a gente que admira as ideias do Lula, que tem toda uma história por trás. Os caras, eles gostam do cara. Eles amam o cara, se assim, eles queriam, enfim, alguma coisa com ele, entendeu? É, exatamente. Porque assim, eles não têm o que defender, eles nunca falam dele, eles sempre falam do PT. É muito engraçado, é muito, muito.
muito burra, gente. Exatamente, Leandro. É isso mesmo. E aí eu sou sempre questionada assim, mas Rita, por que que você não fala de política comigo? Porque, cara, é porque eu acho você, eu penso, mas é porque eu acho eles burros. É chato. É uma questão, né? É chato. Ah, o Laura tá falando aqui, posso ser sincero, torço muito por essa cartada do PL, até porque, como vocês falaram, é carta fora do baralho. Né? Mas É, aí tem, essa né? para me cheque de qualquer jeito. Ah, é, eu acho, né? Ia Até ser porque. legal, hein? É, isso eu acho interessante, né? E a gente sabe que o porquê que ele quer salvar a Micheque, né? A ex-mulher do Valdemar já deixou isso muito claro, não é verdade? Ai, meu Deus do céu. Mas olha, é terrível, né? É muito complicado, né? Ele tá falando aqui. E torço que seria uma forma deles se perderem mais. Eu acho também, eu acho que realmente acaba se perdendo mais, né? É, domingo passado, infelizmente, porque eu sou brasileira, né? Não tem como não ligar. Mas o que eles fizeram ficou muito feio para eles, né? Ah, ficou, né? Ficou muito feio, sabe? Não tem justificativa nenhuma, assim, sabe? Nenhuma justificativa. É fora de cogitação, assim, sabe? Defender. Pois é. É, ele tá falando aqui, né? Bom, a Elis está falando, Xandão poderia se candidatar à presidência. Eu não sei, eu já discordo aí, porque, lógico, ele é um cara democrata, evidentemente, mas eu não, sei lá, né? Eu não esqueço um pouco o passado também, né? A Ah, presidência não. sim. Eu Eu, acho na verdade, que ficar onde estão, né? Assim. eu quero Boulos no PT e eu quero Boulos de vice. É, eu acho que sim. Entendeu? É o cara que sabe chamar as pessoas. É o que mais chega perto do Lula, assim. Não tem outra pessoa, no meu ponto de vista, assim, ó, que mais chega perto do Lula do que o Boulos. Eu gosto muito do Randolph também. É um cara que eu gosto muito aqui no DF. Tivemos uma vez primeira dama disputando o governo e o fiasco foi total. É, foi a do Arruda, né? Isso, mulher do Arruda, né? Eu não acho que a Michelle tem nem inteligência para disputar um negócio desse, gente. Ela É, nunca. uma coisa também que o Lauro tá alertando, e aí acho que talvez a definição melhor foi essa, né? Eu não tava conseguindo falar A mesma coisa que aconteceu com o Joaquim Barbosa. Mesma coisa que aconteceu com o Joaquim Barbosa, com o Sérgio Moro, né? Então, assim, esse tipo de heroísmo, assim, então toma cuidado. Né? Mas É, a Elisa porque falou na que foi verdade. brincadeira, sabe que foi, evidente, lógico, né? É, não, porque assim, eles estão fazendo nada mais do que a obrigação deles. A gente, de repente, se viu com um governo que não fazia a obrigação. Então, o STF chegou e falou assim. Vamos fazer a obrigação, porque esses caras não estão governando. O Bolsonaro não governou nem um dia. Nem um dia ele teve a agenda, que nem tem hoje, que fala agenda do Lula. Imagina, gente. Era uma Assim. outra realidade. O Rita, sobre o Lula agora, mudando um pouquinho aqui, eu queria mostrar um outro vídeo aqui para você e para vocês que estão aqui nos vendo, né? Eu acho que é algo que a gente, depois de Eu toda a sei que você vai mostrar. Eu Hã? acho. Eu sei que você vai mostrar. Pô, eu acho que foi um vídeo assim sensacional. Vamos lá. Peraí. Toda a destruição que foi feita, né? A gente vai mostrar agora ou depois. Eu pedi essa conversa com vocês para agradecer o trabalho que vocês fizeram da limpeza. Limpar a sujeira que os outros fizeram, porque o que fizeram aqui dentro foi uma espécie de barbárie. De coração, muito obrigado a cada companheira, a cada companheiro, pelo trabalho que vocês fizeram. E chegar aqui na segunda-feira
viram o que tinha acontecido aqui, sabe? E tocaram o braço de vocês para funcionar e limpar isso aqui. Eu, quando eu cheguei no dia seguinte, eu nem achava que estava tudo limpo, tudo bonito. Isso aqui é um patrimônio do povo brasileiro. Isso aqui é de cada um de vocês. A gente ocupa isso aqui de forma muito provisória. E se preparem, eu vou voltar a conversar com vocês. Por enquanto, é só para falar obrigado de coração. Que Deus abençoe vocês. Amém. Sensacional, né? Ah, é. É complicado, né? O Lula, ele arranca lágrimas, né? Bom, primeiro assim, né? Imagina esses caras, né, velho? Eles tinham como chefe aquele ser desagradável e, de repente, o Lula, ele não precisa fazer aquilo, né? Ele não precisa nem um pouco fazer aquilo. E, não, assim, ele é uma pessoa muito especial e dá muita emoção de ver ele como presidente. Dá muita emoção, assim. Nossa, a gente desacostumou de humanidade, de ter gente humana lá, entendeu? A gente desacostumou disso. Você acha que, imagina se fosse o Lula na época do Covid, em quantos hospitais esse cara não ia, meu? Imagina, primeiro que já não ia deixar acontecer o que aconteceu, né? Inclusive, fez aniversário, eu acho que 2 anos de Manaus essa semana. Que o Facebook me lembrou. Fez. Eu também publiquei, inclusive, anteontem, né? Ontem, na verdade, falando sobre os 2 anos da maior crise em Manaus, né? E como isso, né, foi terrível, né? E como isso não pode ficar, cair no esquecimento. Não, né? Não pode esquecer, exatamente. E assim, você acha que isso aconteceria num governo Lula? Não aconteceria. Nunca. Sabe? Eu tô vendo os comentários aqui, né? Porque assim, a Márcia falando, né? Lula sendo Lula, é isso, né? O Lauro falando, né, que o vídeo é emoção pura. Eu fiquei muito emocionado quando eu vi isso também. Eu achei assim, gente, achei sensacional, sabe? Sensacional. A Elis, né? Era pra fazer a gente chorar, Lúcia? Conseguiu. Porque, né, realmente é muito bom. O Lula ele é uma figura muito engraçada, né? Porque assim, comigo. O ano passado, ele funcionou como coaching de exemplo para se animar, sabe? A força que ele teve, assim, a força incansável dele, assim, como se ele não tivesse a idade que ele tem. Exatamente. E eu acho que foi isso, a gente desacostumou de gente humana lá, entendeu? Eu acho também isso, viu? Eu acho que a gente desacostumou de gente humana. Isso que aconteceu. E a gente foi... A nossa saúde mental foi muito abusada dia a dia. Dia a dia, né? Era muito complicado, né? Era uma lesão por dia, praticamente, né? Não, era uma coisa que era, né? Imagina, não tinha... Você não tinha fim, né? Essas coisas, né? Acho que era muito, era cada dia, assim, era um relacionamento tóxico, né? Então, cada dia a gente tinha mais coisas erradas, né, para presenciar, sim, né? Então, aquilo realmente foi uma coisa sensacional, sabe? Não tinha, né? Não tinha como a gente ficar indiferente a isso, né? E outra coisa que ele fez também essa semana, que eu achei também super válida, foi o café da manhã com os repórteres. Foi muita gente. E assim, eu entendo que tem repórter que é bem FDP, mas eles foram muito maltratados. Eles foram muito maltratados durante 4 anos, assim, de uma forma que... Eles não tinham acesso mais, né? Perdeu-se o acesso. Exatamente. A informação, né? E o que o Lula quis passar ali foi que, olha, a gente está de volta, vocês têm que se recordar como eram tratados também.
Pois é. Porque é o que eu disse, são várias camadas da sociedade brasileira que desacostumou de ter um governo, de ter uma palavra de condolência, de acontecer alguma coisa e o presidente ir, sabe, ou ele foi no enterro do Pelé. A gente desacostumou, entendeu? A gente tinha um presidente que ele não dava os pêsames para ninguém, né? Exatamente. Ele, eu acho que nem pro Olavo ele deu direito. Não, não deu, não deu mesmo. Imagina. Sabe, a gente desacostumou, é como assim, é como se a gente conhecesse uma pessoa mal educada e a gente tivesse que conviver com ela, e aí no começo incomoda, mas aí você começa a não esperar mais nada daquilo ali, né? Porque você sabe que não vai sair, e agora a gente está voltando à normalidade. Estamos. O problema é que, na verdade, o que que acontece? É aquilo que nós falamos, né? Nós ficamos. Nós ficamos aí num relacionamento abusivo com um cara tóxico e com pessoas tóxicas atrás dele, né? Então, esse tipo de coisa que está acontecendo não deveria, deveria ser o padrão, né? Mas não, Sim. a gente sabe que isso é só uma. Que isso, na verdade, ainda. A gente está entrando numa coisa nova, né? A gente foi acostumado com apanhar e de repente a gente está vendo pessoas tratando bem. É diferente mesmo, né? A Marta está falando, sabemos que o Lula é presidente, mas não vamos perder de vista as lutas que temos para frente. Com certeza, né? A gente não pode perder. Mas É essas. que imagina que, na verdade, eu acredito muito que nisso que a gente está falando estejam embutidas as lutas. Exato, Porque exatamente. a gente tinha num discurso anterior um apoio ao feminicídio, um apoio ao racismo, né, um apoio à violência, e agora a gente tem um presidente que o discurso dele, o que que ele quis passar? Se você é chefe, né? Se você, por exemplo, tem um restaurante, se você tem um comércio e o cara vê o presidente da República chamando o pessoal da limpeza para conversar, aquele chefe vai falar: puta, peraí, cara. Isso daí, ó, ele tá motivando a equipe, entendeu? Exatamente, Sabe? exatamente. Então, assim, as atitudes do Lula, eles já começam a mexer na camada da sociedade. A partir do momento que o Lula coloca a mulher como ministra e respeita a mulher, a gente não tem mais uma pessoa que fala que mulher tem que costurar, cozinhar só. Entendeu? Eu O governo Lula já começa pelo jeito dele ser. exatamente. Entendeu? Ele é mais do que só ter medidas. Eu também estou esperando o aumento do salário mínimo. Tem a questão do IR, todo mundo está querendo isso. Mas o que a gente tá querendo dizer é que as atitudes dele já vêm com uma mensagem diferente para a sociedade, que deixa quem abusa de mulher um pouco mais assim, quem deixa quem fala de LGBT mais assim, porque tem medo que alguém possa agora defender, porque tem um cara lá em cima que defende. Ô Rita, e aí uma coisa interessante aqui, o ministério que o Lula colocou foi sensacional e eu queria ter feito isso na semana passada, mas o clima estava tão pesado em vista do que estava ocorrendo ainda, né? E eu também não Nossa. estava com controle da transmissão aqui, então eu não conseguia transmitir, mas eu quero muito transmitir um vídeo agora também, já que o negócio hoje, não sei se vocês já perceberam que embora nós estejamos sim falando sobre o cotidiano, sobre notícias, sobre política, mas essa coisa também a gente quer falar um pouco também para os corações aqui, né? E não vai ser o quadro do Conselheiro Amoroso, não é não. A gente pode voltar com ele, mas ainda não é para hoje. Vai ser esse outro vídeo aqui que, meu, eu achei assim sensacional. Com o primeiro ato, né, com o ministro, o ato público, com o ministro dizer o óbvio que, no entanto, foi negado nos últimos 4 anos. Vou dizer coisas óbvias aqui. Trabalhadoras e trabalhadores do Brasil, vocês existem e são valiosos para nós. Mulheres do Brasil, vocês existem e são valiosas para nós. Homens e mulheres, pretos e pretas do Brasil, vocês existem e são pessoas valiosas para nós. Povos indígenas deste país, vocês existem e são valiosos para nós.
pessoas lésbicas, gays, bissexuais, transexuais, travestis, intersexo e não binárias, vocês existem e são valiosos para nós. Pessoas em situação de rua, vocês existem e são valiosas para nós. Pessoas com deficiência, pessoas idosas, anistiados, filhos de anistiados, vítimas de violência, vítimas da fome e da falta de moradia, pessoas que sofrem com falta de acesso à saúde, companheiras, empregadas domésticas, todos e todas que sofrem com a falta de transporte, todos e todas que têm seus direitos violados, vocês existem e são valiosos para nós. Com esse compromisso, quero ser ministro de um país que põe a vida e a dignidade em primeiro lugar. Eu ainda me emociono vendo isso aí, viu? Impressionante, né? Não, quantas vezes a gente vê, a gente vai se emocionar, porque é isso, a gente não estava mais acostumado. Né? A gente, ele está lembrando o que era antes. Ele está lembrando o que era antes. Né? E é muito importante isso. Mas eu acredito que quem é da esquerda precisa fazer um pouco mais. É, um pouco mais agora, a partir de agora, com o governo Lula, né? A gente precisa deixar um pouco de ser um egoísta, e eu vou pegar um pouquinho pesado aí, porque, assim, se a gente estiver jantando num restaurante e a gente vê alguma situação de racismo, alguma situação de homofobia, cabe a nós defender, sabe? A gente não pode fazer com que a gente não vê abaixar a cabeça e deixar a briga acontecer. A gente tem que se defender, sabe? Porque o povo unido realmente, olha, não tem para ninguém. Cadê aqui? Peraí. Uma coisa que o Leandro tá falando vai bem ao encontro que você disse também, né? E também ao que a Márcia falou, né, também, agora há pouco, né? E assim, é por isso que falo, ser polarizado e extremo não é pejorativo, e sim uma obrigação moral. Sim, se o outro extremo é o da morte, né, o da desigualdade, o da opressão, né, o do crime, né, é óbvio que a gente tem que ser radicalmente e extremamente ao contrário disso. Não há como. Sim, sabe? E além de ser o contrário, além de ser o contrário, além de acreditar o contrário, de fazer posts ao contrário, de falar sobre isso, a gente tem que agir também, né? Porque, assim, a gente sabe muito bem que se o pai, se o Galhaço, a mulher dele fosse negra, ela não ia poder chegar na outra branca e apontar o dedo. Porque os seguranças iam tirar a negra porque estava causando dentro do restaurante. Exatamente. Então, como, infelizmente, a gente faz parte de uma classe, de um país que divide as pessoas pela raça, a gente tem que se aproveitar disso para defender, entendeu? Mas não é com você, não, é comigo sim. É comigo sim, é no meu país e eu devo a eles, é comigo sim. E realmente é uma coisa, né, Rita, que é uma coisa natural de proteger aquele que está vulnerável, sabe? Não é meu lugar de fala, foda-se, entendeu? Tipo assim, se for para proteger aquele que está sendo agredido, sim, se torna meu lugar de fala, é meu dever. Sim. Aquela pessoa é importante, sim, sabe? É importante a gente protegê-la. Ah, eu sou branco, você é branca. A gente vai ficar falando de racismo? Vai falar, sim, de racismo, sabe? Vai porque falar, porque a gente deve várias e várias, como que eu vou falar? Gerações vão dever. A gente deve, a gente defendendo, a gente deve ainda. A gente vai ficar devendo a vida inteira, sabe? Não tem a questão da direita que fala de meritocracia, pelo amor de Deus. Não é. E outra, né? Existe aquela coisa que, assim, nós precisamos... não basta simplesmente a gente não ser racista ou não ser machista
ou não ser um homofóbico. A gente tem que combater. E combater os que Exatamente, combater, entendeu? Porque é uma coisa estrutural, sabe? Então, eu acho importante, né, que a gente, já que nós somos, sim, privilegiados, temos que ter a noção desse privilégio que nós temos. Exatamente. Né? E baseado nisso, entender que esse usar isso para conscientizar as pessoas. Exatamente, usar com força, né, contrária a essa estrutura que existe. Sabe? A gente não pode mais ficar lá. Não cabe mais isso. Sabe? Eu acho que é importante. Sim. Né? Então, e de fato, é aquilo que a Marcia falou. O racismo é a criação dos brancos. É, infelizmente, é mesmo. Né? Então, a gente precisa, de fato, até como reparação histórica mesmo, e uma reparação histórica que vai além a mesmo da escravidão, embora aqui no Brasil é necessário também que façamos essa reparação, mas é uma reparação que vai além da escravidão, porque o racismo está lá, por exemplo, desde o início do nosso cristianismo, a gente vê uma deturpação, né, da Bíblia, amaldiçoando, por exemplo, os negros. Né? O capítulo lá fala de Noé, e Cam, e Canaã, enfim. E como, a partir daí, isso é usado, né, para amaldiçoar os negros e justificando para escravizá-los. Né? Então, eu acho que a gente precisa também combater essas estruturas. Ah, combater a religião? Não, pelo amor de Deus, não é isso que eu estou falando. Né? Mas acho que é importante a gente... A gente precisa aí, no caso... entender como começou tudo isso, e para isso é instruir, sabe? Instruir realmente, a gente tem que se instruir, a gente tem que sempre entender, a gente sempre tem que entender o que acontece ao nosso redor, como nós chegamos aqui, né? O capitalismo e o cristianismo, como a Márcia está falando, se unem ao racismo, é isso, né? O racismo se forma a partir daí, né? Então, acho que é importante a gente entender esse tipo de privilégio que nós temos. O Leandro está falando aqui, somos brasileiros, e se continuamos brancos até agora é porque nossos ancestrais são os top racistas. É isso, né? Inclusive, na verdade, nós tivemos uma... Eu falo para vocês que eu sou branco, por exemplo, mas eu tenho lá, né, do lado da família do meu pai, eu tenho minha avó, que era neta do lado do pai dela, era neta de uma negra, né, e um branco, e do lado da mãe, de uma índia e um branco. Só que, assim, como foi feita essa coisa da miscigenação, porque as pessoas romantizam muito, né, a miscigenação que houve no Brasil, né? Porque não, no começo era estupro. Era estupro, a miscigenação foi exatamente, estupro. Exatamente, foi estupro. Né? Tanto é que a gente via, na verdade, o quê? Homens brancos, né, que engravidavam as mulheres, tanto isso e isso era contado nas novelas, quem cresceu, né, vendo novela, como se fosse uma coisa normal nas escolas, né, novelas também, né, do cara combinar com a mulher que trabalhava dentro de casa depois que a esposa fosse dormir para ir lá, sabe, assim, como se elas tivessem a obrigação, né, disso, além de estar trabalhando de graça, tinha que ceder o corpo também, né. Exatamente. E tem uma outra situação que é assim, a gente aprendia na escola como são chamados, né, por conta da miscigenação, a gente falava, né, por exemplo, a gente aprendia as três raças, de forma errada, eu vou falar como a gente aprendia, depois, claro, a gente faz a devida correção aqui. Então, negro com índio cafuso, branco com mameluco. E o negro com o branco, mulato, né? Só que você sabe que esse termo mulato é um termo para lá de pejorativo também. Você sabe por que isso? Porque justamente, né? Eram os senhores dos engenhos, né, e das fazendas, né? Ou mesmo o capataz da fazenda branco que ia lá e estuprava, né? De alguma forma, né, se deitava, né, com a escrava. Sim. E nasciam, né, esses filhos que não eram, né, assumidos pelos pais brancos, né? A Márcia está falando aqui, né? Não sou mula, é isso. Eles eram chamados de filhos de mula. Olha só que aberração isso, gente. Então, o termo mulato é uma coisa que a gente não pode... no carnaval, a mulata globeleza. Não, não, não. Não pode ter esse termo. A gente, é errado. É totalmente errado isso.
Olha que coisa, né? As pessoas, na verdade, elas têm dificuldade, né, de se colocar no lugar das outras, né? Já vieram me perguntar se é mimimi. Você não acha, Rita, que esse negócio de racismo ultimamente é mimimi? Pois falei, não, cara, eu não acho. Aí eu dei alguns exemplos do dia que eu tinha feito um passeio com a pessoa, né? Eu entrei em várias lojas com a bolsa aberta, né? Que eu não poderia entrar se eu fosse negra. Ou senão, segurança ia me seguir se eu fosse negra. Entrar numa loja de departamento com a bolsa aberta. Pois né? É uma série de detalhes que as pessoas não pensam, porque para nós é tudo normal. A gente passa batido nessa revista, entendeu? É, mas os negros, quando eles vão mudar, eles têm que levar nota fiscal das coisas que eles têm, para falar, não, é minha. Senão, é capaz o policial pegar para ele. Pois é. Você sabe a cultura que a gente diz, é muito triste, cara. Pois é. Pois... E você vê, por exemplo, né, uma coisa... É triste acontecendo. Eu moro atrás de um mercado atacadista aqui, você sabe qual é, né? Eu não vou falar o nome, né? Não vou falar, mas eu vou dar uma pista, né? É... Quando a gente tá querendo se refrescar e ficar acordado, a gente toma o quê? Com granola e com banana, às vezes. É uma fruta típica da Amazônia, do Pará e tudo mais. Enfim, o nome do mercado parece com essa fruta, enfim. Mas eu não vou falar aqui. Mas a gente, a Marinês, minha esposa, ela foi com a mãe dela outro dia fazer uma compra lá para a mãe dela, né? E sim. Na saída do mercado, porque é um atacadista, né? Então, é claro, as pessoas vão, às vezes, com muitas, com um carrinho cheio de coisa. Tem muita gente que vai, por exemplo, para revender em mercadinhos de bairro. Sim, que tem comércio, né? Tem comércio. Então, é muito comum isso. Então, é claro, né, existe uma atividade da segurança monitorando, às vezes, para ver, de fato, se não está tendo alguma... Só que, né, o que acontece, né? Para quem não conhece, uma mulher, ela, na verdade, ela, fenotipicamente, ela é considerada branca, né? Então, só que ela era um pouquinho mais morena que eu, na verdade. Não é muita vantagem, né, para ser, porque eu tô bem palidinho, até pelos exames, enfim. Mas assim, o que acontece é o seguinte, tava ela e a mãe dela saindo, e ela tava contando para mim que tinha uns três rapazes, né, que estavam comprando coisa, encheu o carrinho de coisa para fazer churrasco. Pô, coisa mais normal que você... Para adolescente, vezes, né? É, você recebeu o seu salário ali, tipo, dia 5 foi semana, né, passada, retrasada, então recebeu o salário lá, salário e foi fazer um churrasquinho, alguma coisa assim, é normal. Vou dar uma cortada no áudio, mas eu tô aqui, tô te ouvindo. Não, beleza, tranquilo. Mas aí o que acontece? O segurança lá foi e pediu a nota fiscal e ficou apontando lá, conferindo para ver se estava tudo certo. E nem era tanta coisa assim, né? Ah, pois bem, né, a Marina estava depois desse rapaz, né? Desse aí o segurança estava deixando ela, a mãe dela passar. Falou, não, confere aqui, né? Então, porque assim, você vê, né? Não é porque. Aí ele falando, não, porque para ver se de repente não, o caixa não passou coisa, né, não deixou de passar coisa, não sei o quê. Porra, logo com eles, né? E por que não deixaria de passar coisa, às vezes, com a. Exatamente. Sabe? Exatamente. Mas é engraçado como esse tipo de erro só acontece quando o cidadão é negro, né? Eu acho não, que... você nunca vê uma pessoa loira, branca, ser abordada. Eu nunca vi, pelo menos. Pois é. Pelo contrário, eu já vi gente branca fazendo coisa errada, a polícia passando reto e indo abordar o primeiro negro que apareceu na frente, mas a branca que estava fazendo não aconteceu nada. Exatamente. Né? A Márcia está falando aqui, eu sou filha de negra e espanhol, né? E logo, né, sou negra, né? É isso, né? E falando aqui, mimimi é o caralho mesmo, não é mimimi. Não, e aí eu até queria fazer uma pergunta para a Márcia, porque assim, quando eu era pequena, dentro da minha casa, tinha, né? Tinha um racismo, né? Porque eles vieram da Itália, né? Uhum. E eu não sei o que acontece, né, com aquele continente, né? Que eles se acham um pouco... Hoje eu acho que está melhor um pouco, né? Mas, assim, eu fui criada num ambiente onde algumas coisas eram normais serem faladas, né?
Até mesmo quando a gente ia no clube, no 1º de maio, assim, um clube que tem em Santo André. E eu, por si própria, né? Porque quando eu estudei e vi o que fizeram com eles, eu fiquei muito chateada, né? Eu até, inocente na época, falei, putz, que legal as leis que fizeram, né? Mas, na verdade, todas as leis que fizeram para negros na época da escravatura eram leis que não beneficiavam ninguém, né? Porque nenhum escravo chegava a 65 anos, né? Imagina, né? Enfim. A expectativa de vida do escravo homem, por exemplo, é 40 anos no máximo. É. A lei do ventre livre, só que aí você A tinha lei isso para do você ventre sair, porque livre você tinha que também. ficar com a tua mãe. Então você só podia sair depois dos 18 anos e assim tinha que Você pagar um vai monte continuar de multa. escravo, né, cara? Você vai continuar escravo, né? Foram coisas assim para inglês ver, sabe? Não tinha, né? Era uma coisa complicada. O Leandro tá falando aqui, até baseado, inclusive, né? Depois ele já tinha escrito isso antes, mas aí você falou na sequência, né? Sim, o cara se gaba de ser descendente de europeu, mas esses polacos que aqui vieram, aqui passaram a residir, eram os fudidos, pessoal sem perspectiva, etc., que por falta de alternativa foram desbravar o mundão. É isso mesmo. Exatamente, Esse sabe que exatamente. uma coisa que é terrível é que assim, bom, a Márcia tá falando aqui, por aqui. Os espanhóis eram extremamente racistas, mas sempre Sim. vivi na casa da família por parte da minha mãe, por isso sei que sou negra. É isso, né? Uma coisa é que eu não canso de falar, até por um. Eu tenho um hobby aqui, alguns hobbies, né, gente? Né? A leitura, a música, que por enquanto agora Sim. é hobby mesmo, não tenho tido apresentação com a banda, então é hobby, né? De vez em quando estou aí tocando. Mas um outro hobby que eu tenho desde 2008, ô Rita, é genealogia. É o Sabe? quê? Genealogia. Fazer a árvore genealógica da minha família. Olha. Eu adoro isso, adoro. E eu cheguei longe pra caramba e tudo mais, né? Eu gosto dessa coisa. De vez em quando aí eu acabo mexendo, porque aí você descobre um fiozinho, aí tem coisa que já tá lá, aí é um fiozinho que faltava ali para você já entender, né, o passado e tudo mais. Mas olha só que coisa curiosa, né? Por exemplo, eu cheguei longe, razoavelmente longe, no lado italiano e no lado português da família da minha mãe, e extremamente, extremamente longe mesmo no lado português e espanhol da família do meu pai, da família do meu avô paterno, né? Mas Por olha só. quê? Então, cheguei longe, porque assim, né? Tem informações sobre eles, né? Ah, legal. Né, na minha ascendência lá longe mesmo, assim, sabe, coisa até de mais de 1.000 anos, assim, sabe, um negócio meio doido. Sim. Só que olha que coisa interessante, né? O lado indígena da minha avó paterna e o lado negro da minha avó paterna também, a gente só chega neles, né? Só nas pessoas que. E isso eu acho triste. É uma constatação Sim. triste, porque assim foi negado para os indígenas, né? A serem como são, né? A sua cultura, ela foi violentada, né? Não só os indígenas, como os negros também, né? De uma forma pior ainda, o pior não sei, né? Mas assim, de uma outra forma, né? Diferente, né? Foram porque assim, até durante o Império ainda existiam os registros, né? Dos negros que entravam no Brasil e, consequentemente, da sua descendência, né? E então dava para saber, né? A ascendência deles também, se alguém quisesse depois procurar, sabe, tudo mais, existia como. Mas quando houve a proclamação da República, que foi um golpe de Estado, né, e 2 anos depois, né, um ministro da Justiça, Rui Barbosa, né, ele decretou o seguinte. Que vamos pegar esses registros, né, horríveis, né, da escravidão, registros cartorários, registros inclusive que falavam da origem desses negros que estavam aqui no Brasil, vamos queimar. É uma mancha muito horrível no nosso passado, vamos queimar isso. Não existiu. Meu Então, Deus. foi isso que aconteceu. Então, por isso, por exemplo, que eu, o meu lado branco da família, eu consigo chegar longe, mas o meu lado indígena e o meu lado negro não. No meu ponto de vista, seria obrigação dentro de história ter a questão da parte
africana e da parte de índios. Sim, Eu acho. acho que tinha que ter, é obrigação, sabe? Eu sinto muito, assim, as pessoas confundirem, né? Quando vai falar de negro, ai, mas vai falar de religião matriz africana. E, assim, qual é o problema de falar de raiz, né, de religião de matriz africana? Pois é, né? Eu Mas existe essa lei, viu, Rita? Na verdade, tanto é que no governo Lula, né? agora. Não, isso no governo, no primeiro governo Lula, né? Foi colocada essa lei, tanto que as escolas tinham, se eu não me engano, que falar sobre a história da África também, sabe? Mas isso as gerações, né, de 20 anos para cá, né? Ah, a Márcia está confirmando aqui, isso mesmo, ó, tem uma lei, Rita. É, isso mesmo, falando, corroborando aqui com o que eu disse, tá? Tem Que que obriga a história da África em todos os módulos nas escolas. Aí, tá vendo? ter exatamente. Então isso ainda tem, né? Porque essa lei existe, né? E ela não foi derrubada, né? Por mais que tivessem negado, né? Aqui o seguinte, agora que eu tô vendo aqui, né, as coisas, né? A Marta está falando que os negros tiveram seu passado rasgado, né? Falando sobre a história que eu comentei para você, né? Logo após a escravidão. A Elis está falando aqui que tem um livro chamado Um Defeito de Cor, né? A autora é Ana Maria Gonçalves, é muito bom. Legal, Ó, valeu legal. aí, né? São coisas que a gente vai. Eu comecei a ler hoje, por sinal, um livro que estava no meu radar fazia tempo e eu não li ainda, que é O Brasil Nunca Mais. Você já leu? Não, de quem que é? Ele foi escrito pela Diocese de São Paulo em 1985, né? Falando sobre a tortura no Brasil. Olha, que legal. Então, relatos, né, das pastorais, né, que vão falar sobre a tortura. Foi coordenado ali pelo Dom Paulo Evaristo Arns, por sinal, né? Não, que legal. São vários relatos. Eu comecei hoje, depois eu vou falando para você e para vocês que estiverem aqui também, né? Sim. O Leandro está falando, né? Foi negado aos indígenas, né? A questão realmente de serem quem eram, né? É estrutural que nós fala. É estrutural, realmente. É. Aqui esse comentário eu já li. A Márcia está falando com relação à lei, né, que obriga o estudo da história africana, né? Tem na pré-escola e até nas pós, nas universidades, né? O Leandro tá falando aqui, ó. O pessoal fala que é macumba quando você falou das religiões de matriz Mas vão africana. pular 7 ondinhas, Vai né? pular sete ondinhas, vai se vestir de branco, né? Leandro, eu vou te falar uma coisa, cara. Você Esse sabe quais são os pessoal da significados direita, você quer saber qual que é o pior do mundo que me mandaram aqui, ó? Que o Lúcio mandou antes de começar o programa, que o Flávio Dino vai contratar o Foucault para trabalhar no governo. Você viu aquilo? Peraí, que eu já tava no radar aqui. Você deu um spoiler, peraí. Meu Deus, cara. Peraí, que. Eu li 3 vezes. Peraí. Eu juro que eu li 3 vezes aquilo para saber. Falei, gente, eu não tô lendo isso. Pelo amor, peraí. Peraí, que. Não, tô achando agora, mas tudo. Já acho, vou mostrar para vocês uma coisa aqui. Peraí. Eu mandei no grupo nosso, né? Do programa, né? Foi, nossa, morri quase. Ai, peraí. Baixar. E eles acreditam, viu? Eles acreditam muito nessas coisas, né? Eles Impressionante. acreditam, eles acreditam, eles acreditam. De falar que o Foucault era irmão do Marx, também vão acreditar. É que assim, a gente não tem tempo
A gente ficou preocupada com as coisas que a gente deveria ter sido preocupada. Mas quisesse ter sido filho da mãe, entrando nesses grupos e começado a mandar fake news, os caras iam atrás, eles vão, eles acreditam lá. Aí a declaração do Flávio Dino, né? Vem a público esclarecer que não consigo ressuscitar pessoas e que, portanto, se cuida de uma mentira. Foucault faleceu em 1984, né? E isso baseado nesse outro, né, chamamento aqui, né, dos patriotários, né? Atenção, patriotas, uma tragédia está para se abater no Brasil, não podemos permitir, né? Flávio Dino, atual ministro da Justiça, convidou Michel Foucault para atuar no seu lado como mentor. O sistema prisional vai acabar, os criminosos tomarão as ruas, nós, cidadãos de bens, trabalhadores, honestos, servos do Senhor, devotos da família, perderemos nossa liberdade, ficaremos à mercê da marginalidade. São Nossos muito filhos bom, perderão a gente. noção de certo e errado, entenderão que o crime compensa. Ah, gente, o que vocês acham, hein? Ô, Ah, Rita, cara. você não acha que, assim, ok, a do Dino foi o Dino mesmo, né, zoando zoando com a situação e falando que não tem como, que isso não vai acontecer, né? Mas assim, a gente tá aí no caso, como posso falar? A gente tá numa situação que as pessoas acreditam em tudo, né? Mas será que isso não foi uma zoeira que mandaram para esse povo, tipo do general Benjamin Arrola? Porque parece, não parece? Mas eles não sabem quem é Foucault. Olha, teve uma vez, ó, que eu fiz um vídeo no TikTok e falei sobre o livro do Stanley. O cara meteu a boca no Stalin, porque ele achou que eu tava falando do Stalin, entendeu? Tipo, assim, é muito difícil. Eles são muito burros. Eu não acho, Lúcio. Eu acho que eles acreditaram Nossa. que é Foucault. Pelo amor de Deus, né? Acho engraçado. Tô só pegando uma outra coisa aqui. E aí, assim, né? A gente fica pensando, né? Como é que pode, né, cair numas coisas dessas, né? Pô, gente, é muito, né? Pelo amor de Deus, né? Que é isso, né? Ó, como você ficaria se você abrisse mão de ver alguns canais de televisão e sites de notícia e se informasse só pela Jovem Pan e por grupos de WhatsApp por mais de 4 anos? Ah, não Você ia sei. acreditar em tudo também. Eu fiquei, ó, 2 meses infiltrada em grupo deles. Era uns absurdos que eu não sabia se eu dava risada. Eu tinha todos os tipos de reação. Primeiro, eu lia, aí lia de novo, aí eu dava risada e falava: Nossa, que pena, cara, tem uma galera muito doente, Nossa. sabe? Né? Agora eu não tenho pena, não. Não, Aliás, pena nenhuma. Inclusive, eu não Rita, tenho pena. você viu que, por exemplo, teve gente que andou caindo em golpe, né? Como assim? Golpe. Teve uma mulher cujo marido foi preso, né? Um dos patriotários. E aí ligaram para ela, falaram: não, ó, precisa de R$ 1.200 para pagar a fiança do cara. Ela fez o Pix pro cara, né? Fez o Pix pro cara e no fim era bandido, era gente dando golpe. Que dó. Não Pena que tenho, eu não sou. não Pena. tenho, Não, não tenho. pena que eu não sou agência bancária, né? Sinto muito. Eu não Né? tenho dó. Não tenho dó das velhas, eu. Do pessoal idoso, e o se urinando. Não tenho dó de nada disso. Eles Ah, ficaram não. porque quiseram. Ficaram porque quiseram. Todo dia. Fizeram uma ceia de Natal. E foi ridículo, porque eles estavam ali. E o cara que eles queriam que ele voltasse simplesmente pegou o avião e foi embora, cara. Você É, foi imagina, muito. você tá na frente do sindicato, porque o Lula tá lá dentro, aí de repente você foi sabendo que o Lula fugiu e ninguém te avisou. Você tá lá que nem um idiota há dias assim. Porra! Nem assim os caras, tipo, em vez de eles brigarem com o Bolsonaro, eles foram quebrar Brasília, achando que para o Lula governar precisa ter uma estrutura. O Lula, ele governa da casa dele, do quarto dele.
Hoje em dia, desculpa, gente, do Instituto Lula, se ele quiser ficar lá, vazia a sede, fica lá enquanto faz a reforma, ele pode ficar lá. Aliás, né, viram que o impedimento do golpe, né, se deu por uma conversa do WhatsApp. Né? Então, exatamente, da mesma forma que os patriotários aí também, né, fizeram toda essa bestialidade, né, coordenado por grupos de WhatsApp, nós também sabemos usar a nosso favor. E o presidente Lula tem como governar. Constitucionalmente, ele tem que governar no território nacional. Então, ele pode ir em qualquer lugar. Sim, exatamente. Sem dúvida. Aliás, ofereço aqui, presidente Lula, quiser governar aqui de casa, pode vir, não tem erro, não. Sabe? Pode vir aqui também, na minha. Pode vir também, é isso mesmo, sabe? Né? Não tenha dúvida. Né? Eu não sei o que elas pensaram, que elas iam conseguir com aquilo. Ou elas não pensaram, porque o ser humano, quando ele vai em bando, ele é muito difícil, sabe? Mas aí eu vi que teve uma ação das torcidas, né? Aí teve um pessoal que escreveu no meu Facebook, mas não precisa de violência. As pessoas, elas são muito engraçadas, né? Elas associam na hora torcida organizada com violência, né? Hoje, eu associo direita com violência. Porque, assim, eu já fui várias vezes no jogo de futebol, pegava o carro, ia pro Morumbi, eu nunca vi muita briga do meu lado, assim. Eu acho que eu nunca nem vi briga do meu lado, para dizer a verdade. E já se eu, por exemplo, um dia for na Paulista para comprar um livro e sair do metrô e ver que tá tendo alguma manifestação de bolsonarista, eu vou ficar com medo. Agora, se eu encontrar gaviões, eu não vou ter medo. Sabe? É, né? Então, assim, eu acho que a gente tem que começar a parar de ter essas crenças limitantes que a gente tinha antigamente, sabe? Porque é uma bela ajuda, viu? É uma bela ajuda, não é para bater em ninguém, não é para bater em ninguém, mas é para eles ouvirem que eles estão em minoria, simples, assim, sabe? Você sabe que uma coisa interessante quando se fala, por exemplo, em paz, em punição e também nas fake news, o pessoal acreditou, né, que o Dino chamou o Foucault, né, mesmo sabendo que ele morreu em 84, né? E aí também, o Rita, nossa, mas se ele for, né, ele vai acabar com o sistema prisional, o bandido vai sair, não sei o quê. Isso que eles falam, na verdade. Mas, assim, o que acontece é o seguinte, o Foucault, né, até se eles fossem realmente um pouquinho só inteligentes, né, poderiam ir lá dar um Google, inclusive, né, para entender o que o Foucault, na verdade, pensava sobre justamente o sistema prisional e sobre o controle social, né? O Foucault, ele tem um livro, né, uma obra chamada Vigiar e Punir, História da Violência nas Prisões. Uma obra que, por sinal, só foi colocada aqui no Brasil, né, permitida, né, ter aqui no Brasil, depois também, na década de 80, tá? E ele fala justamente sobre essa coisa do aprisionamento do ser humano, né? Ele fala, por exemplo, do ambiente, do âmbito penal mesmo, né? E ele estuda, né, o surgimento da prisão e sobre as penas enquanto meio, né, por exemplo, de suplício e de coerção, ou seja, né, a forma de fazer com que as pessoas, com medo de serem, de sofrerem uma pena, né, cumpram a lei, né? Então, sim, a forma coercitiva, né, de conduzir as pessoas a seguirem a lei e o contrato social, no caso, né? Sim, isso. Mas se tiver algum, por exemplo, mínimo assistindo a gente, eu sei que a explicação que ele deu é um pouco complexa para vocês, faz o seguinte, ó, assiste Tropa de Elite 1. Teve até briga por causa do Foucault. Do Foucault, inclusive. Teve até briga por causa do Foucault, lembra, na sala de aula? Lembro, sim. Né? Para eles vão ficar mais, um pouco mais fácil de entender, assim. Que ele fala realmente isso. Né? Mas eu não sei, eu acho que eles... Você vai falar de Foucault, eles devem entender cocô e falar, não, cocô tá certo, tá na minha cabeça já, então é isso, né? Mas, seu Lúcio, se você fosse chamado de burro, tido como burro, você não ia, tipo, tentar melhorar? Eu ia, você ia, né? A gente faz parte de uma geração, né? Que eu lembra que eu falei no início do nosso programa, né? Eu falei
que eu era tímido e que precisei fazer teatro e não deu certo. A minha timidez durou até o início da minha faculdade, talvez, né? Sim, sim. Então, assim, por que essa timidez? A gente sabe que estudos dizem que a timidez também é muito pela insegurança que a gente tem, sabe? O medo do julgamento das pessoas, né? O medo das pessoas entenderem. Do que o outro, né, vai achar. É, exato, né? Então, a gente tinha esse medo, né? Eu tinha um medo danado do que as pessoas iam pensar, o que iam achar. E o pior, né? O de ser chamado de burro para todo mundo ver, né? A Márcia está falando, não chama de burro, Rita. Não, hoje a gente não chama de burro. Mas, na época, era esse o termo, né, que a gente usava, né? O medo de ser chamado de idiota, de burro, né, né, sei lá, de qualquer outra coisa assim pejorativa, né? Nossa, era terrível. O medo da reprovação em público, né? Era terrível. Sim. Hoje não. As pessoas exigem o atestado de imbecilidade, orgulhosas, sabe? Ah, mas não, elas puxam o assunto de imbecilidade. Isso que é incrível. Elas não conseguem ficar quietas. Pois é. E assim, o que dá raiva de ver, igual na época da pandemia, né? Eu via, inclusive, isso aqui onde eu moro, né? A gente falava das limitações, das restrições, que eram porque a ciência pedia, né, para ter algumas restrições de movimentação, de necessárias, né? Social, isolamento e tudo mais. É isso. Ah, mas eu não concordo. Fala, tá, cara pálida, mas assim, a OMS fez um estudo e o estudo diz isso. De uma forma exata, é isso. Você não concorda, né? Só que assim, qual é a tua teoria, então, ô doutor? Né? Eu tinha que dar umas dessas, arrumei muita briga por isso, né? Qual é a tua teoria, ô doutor? Qual é o teu diploma? Você estudou onde? Eu dava um exemplo muito simples, eu falava assim, ó. Falava, olha, vocês sabem que eu adoro o Lula, não sabem? Não, sim, sei o quê. Então, se o Lula me ligar agora no celular e falar assim, Rita, não toma vacina, eu vou falar, olha, Lula, eu gosto muito de você. Eu gosto muito de você, a gente pode algum dia almoçar para conversar. Mas essa questão da vacina não cabe a mim nem a você decidir. Quem decide é a medicina, são cientistas. E o que eles disserem, eu vou acatar. Entendeu? Eu acho que faltou isso, até para os bolsomínios também, né? Quando você... a gente admira o Lula é um político, ele não é médico, né? Ele não é ator de filme. Então, assim, cada um no seu quadrado, né? O ex-presidente, ele primeiro ele se colocou como um esportista, depois paraquedista. Eu não sei se ele tinha síndrome de Peter Pan, achando que ele tinha 18 anos. Não sei. Uma coisa muito estranha, né? Porque... E as pessoas começaram, parece que, se espelhar nele, né? Exatamente. E aí, infelizmente, ele conseguiu, com as falas dele, que a gente está falando das atitudes do Lula, né? O que quer mostrar para a sociedade, né? Quer mostrar que você tem que tratar bem o cara da limpeza. Você tem que falar oi pro cara da limpeza de onde que você trabalha, porque ele é funcionário igual você. É isso que o Lula quis dizer, né? E o Bolsonaro, ele queria dizer tudo ao contrário, né? Ele pregava o ódio. Desde a campanha de 2018, ele pregava o ódio. Então, assim, ninguém foi enganado, nunca. As pessoas riram quando ele falou que era para atirar em petralhada. As pessoas riram, né? Então, assim, eu acho que a gente não tem que esquecer, a gente tem que cobrar e ficar bem alerta para essa gente nunca mais, assim, sabe? Que subir tanto assim. É, sabe, a gente não pode, e assim, é aquela coisa, é sem anistia mesmo, sabe, não dá, não cabe, né, não cabe anistiar isso, sabe. Então, mas aí ele vai falar que tá doente, ele não é o Lula. É, ele não é, não tenha dúvida. É porque eu já faria uma cela assim pra ele, pique UTI. Porque se falar que tá doente, falar, fica tranquilo, a gente tem tudo aqui. É, exatamente. Sabe? Né? Porque, assim, é muito complicado. Eu não... A justiça, ela, pra quem é da direita, é mais fácil eles sumirem com ele do que eles julgarem ele, sabia? Eu acho. Ah, eu também acho. Também acho que não...
Não, Porque ele envolve muita gente ali. E aí é o cerco muito fechado dos filhos dele também. tem isso, né? Tem. Que é muito forte. E aí, de repente, imagina se prova a questão da Marielle e aí começa a cair as coisas dele e é muita coisa, gente. Né? Muita, muita coisa. Ah, não dá. Não, é realmente... Não... Ele não tem, como posso dizer, ele não tem fortaleza moral, né, para passar. Ele não é nada. Ele não é nada, né, é um bosta, né? Ele é um nada, ele não é nada. O Rita, mas agora, falando nele, né, você sabe que estão reunidos, né, segundo até o Rogério Correia, né, estão reunidos, né, lá na Flórida, né, Bolsonaro, Mourão, o Mourão e o Ciro Nogueira pegaram voo ontem de Brasília até a Flórida, né, também, né. Então, Bolsonaro, Hamilton Mourão, Ciro Nogueira, Carluxo, Alan dos Santos, Silas Malafaia, Sérgio Moro e Deltan Dallagnol, eles estão Meu, todos... deixa eu te falar, você consegue me conseguir o dia, a data, o horário exato desse voo de volta? Vai voltar todo mundo junto? Então, tá dizendo assim, boa coisa, não estão planejando, além de ser um estado governado por radicais, né, que não vão extraditar golpistas com ordem de prisão, né? Eu não sei, não, porque eu acho que uma coisa que eu percebo também é que o Bolsonaro está sendo monitorado ali tanto pelo Biden quanto, né, pela CIA e tudo mais. Eu acredito que, Mas né? você acha que os caras vão fazer o quê quando chegar, se chegar a vir para o Brasil? Ah, porra nenhuma, vai o quê? Vai Porque dar tiro de assim, Viagra pra cá? eu não duvido nada que eles façam bosta lá, alguma coisa lá. E assim, eles são cidadãos comuns, né? Por exemplo, o ex-presidente, ele tem 15 dias para deixar os Estados Unidos. A partir do dia 1º de janeiro, ele não tem mais o visto permanente. E Não aí, o tem. visto dele é de 30 dias. Exatamente, né? Exatamente, né? Eu acho que realmente eu acho que muita água vai rolar ainda, você não acha, não? Não sei, o que você diz o quê? De atrapalhar o governo? Não, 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 não. De novidades que a gente está esperando. Tá, melhores, talvez, do que a gente está esperando. Atrapalhar o Então. governo, é evidente que assim é evidente que o atrapalhar o governo de uma forma ou de outra, isso vai acontecer, tá? E Sim. por que eu falo isso? Porque seja por um golpe de Estado como o que houve no dia 8 agora, e que foi malfadado, né? Que foi, né? Que não teve, não teve êxito para eles, seja por um golpe de Estado, né? Ou seja por uma imprensa golpista como que nós temos, porque vamos lá, né, gente? Nós temos ainda uma imprensa que, apesar de estar ainda namorando Lula e tudo mais, mas é uma imprensa Sim, que... mas ela provou do próprio veneno, de uma forma bem cruel. Mas é uma imprensa que tem diuturnamente atacado o Fernando Haddad, por exemplo. Sim, Né? exatamente. O Então, assim, a tempo gente tem que todo. tomar cuidado com isso também, né? O tempo todo. Eu não sei o que acontece que eles têm contra o Haddad. Pois Não é. sei. O cara é inteligente, o cara é distinto. Sabe, nunca ouvi falar nada. Meu, não sei o que tem contra, assim, ó. O mercado não tem contra quem quebra tudo, mas tem contra o Haddad. É ridículo, né? O mercado nunca falou nada desse Guedes, mas do Haddad incomoda. Então, assim, esse tipo de ataque sistemático contra ele também é uma coisa que me deixa preocupado no sentido, assim, de que, porra, né, todo dia isso, né, o Haddad fala alguma coisa... Na verdade, assim, ó, o que a gente tem que pôr na cabeça que agora. Ah, é tão bom falar isso, gente. A gente é governo. Ai, obrigado, obrigado. Então, Sensacional. como a gente é governo, a gente fica no radar dos repórteres o tempo todo, entendeu? Que é o que aconteceu, por exemplo, que os bolsonaristas, eles adoravam a Globo na época que o Lula ia ser preso.
Exato. Né? Depois aí passou o bicho, né? Sim, por quê? Porque o Bolsonaro passou a ser governo. E o Bolsonaro passou a ser questionado. A gente vai ser questionado todo dia. Mas a diferença é que todo mundo que fizer parte do governo do Lula vai estar à disposição para responder à imprensa. Entendeu? Então a imprensa não vai conseguir chegar muito longe, eu acho. Eu acho também isso, viu? Eu acho que realmente faz todo sentido isso. Né? Isso é muito bom, né? Nossa, eu, olha, vou falar uma coisa para você. Agradeço todos os dias, assim. É, nunca vou esquecer aquele domingo. Aquele domingo foi um dia muito... de muita apreensão, sabe? Foi, de falar assim, é hoje, hoje vai se decidir, e muita coisa, né, tava em jogo. Pois é. Muita coisa tava em jogo, né? É, tanto que o nervosismo da apuração, mesmo com toda a tecnologia, né? É, eu me senti como se eu tivesse, assim, como eu gosto de futebol, quem gosta de futebol acho que vai entender. Eu me senti, desde o momento do começo da apuração até o final, como se o meu time tivesse batido pênalti. 3 horas de pênalti. Pois é, né? Olha. Não, foi, mas eu também. Nossa, foi assim uma coisa. Eu quase que. eu fiquei preocupada, na verdade, de não ficar muito assim por causa da minha mãe. Mas a minha mãe estava preocupada comigo também. Claro, claro, verdade. Porque ela sabia, entendeu? Ela sabia. Ela falou, nossa, acho que se o outro ganhar, ela vai chorar 3 dias deitada, não vai, meu. Porque, assim, a primeira vez já foi demais. Eu lembro direito, em 2018. Eu não sei nem por que eu fui trabalhar na segunda-feira. Eu não iria se fosse hoje. Não iria, não, né? Eu não iria sair de casa. É muito triste ver uma pessoa dessa ganhar uma eleição e saber que ela vai dirigir o seu país e vai destruir. Porque ela não gosta do seu país, entendeu? Ela usa a palavra patriota para acabar com a Amazônia, para acabar com o negro, para acabar com o índio, para acabar com mulher, né? Porque, assim, eu não sei que eu fiz um vídeo esses dias sobre a mulher, que estava acontecendo, qual que era o assunto. Mas eu queria saber, o que eu falei. Eu não lembro o assunto que era, mas eu falei, o Bolsonaro, ele chegou à perversidade de cortar absorvente de mulher de rua. Sabe? Então, assim, foram muitas perversidades, né? E agora, graças a Deus, a gente está voltando. E parece que o Tarcísio está brigando com ele, torce por uma briga mesmo, bastante. Que estão com um atrito aí. Vamos ver mais cenas do próximo capítulo. A relação deles aí não tá boa, não. Né? Tá... Sabe o que aconteceu, né? Sim, o Lula é foda. O Lula é foda. A estratégia de chamar os governadores, né? De todas as vertentes políticas ali, né? E eu posso ter certeza que ele deu uma atenção diferenciada para os Tarcísios da vida. Ah, foi. Para o cara ver, para o cara sentir ali e falar assim, ó, a gente pode pensar diferente, mas trabalhar comigo é muito diferente. É muito diferente. Exatamente. E isso, né? Pega isso muito, entendeu? Pega, nossa, né? Não tenha dúvida, não tenha dúvida. Né? Eu acho que essas coisas acabam realmente deixando, né? Peraí. Essas coisas acabam realmente. Eu tô pegando um negócio aqui porque eu queria mostrar muito para o povo, mas eu tô tentando baixar aqui, né? Mas eu acho que, assim, a diferença que o de tratamento, né? O Lula trata realmente. De O Lula é. exemplo, né? Essa é a grande questão, né? Ele é democrata, né? Então. É evidente que as pessoas acabam respeitando, né? O Lula consegue, né? O Lula Na realmente ele é um. verdade, eu acho assim, que, por exemplo, você tendo um presidente da República, né, que fala que mulher é um sexo frágil, é algo Deu aquela inferior, fraquejada, é né? uma fraquejada, faz com que o machão do namorado, do marido, meta a mão na cara. Porque o Pois é. chefe do Estado falou aquilo, entendeu? É, quando um chefe de Estado fala que vacina não é legal e o outro remédio é legal, vai ter gente que vai seguir, infelizmente.
Agora, quando o chefe de Estado, né, toma vacina com um concorrente dele, ele está falando, ó, independente o que eu penso, o que o Serra pensa, o Alckmin pensa na época, a gente está junto pela saúde de vocês, né? A partir do momento que ele coloca a Aniele Franco e mulheres no ministério dele, ele fala, eu gosto de mulheres. Não no sentido de gostar ou não como homem e mulher. Eu respeito mulher como uma profissional. Eu não vejo sexo para saber do profissional. Eu vejo o profissional da pessoa. Faz com que o machão pense um pouco mais agora. Porque, peraí, o cara que está lá em cima, ele não gosta que bate mulher. Será que o delegado que eu for vai ser petista e o cara vai querer me ferrar? São coisas assim que parece que são detalhes, mas que influencia muito na vida do povo, assim, sabe? O aumento do feminicídio, agora vai abaixar, a questão do LGBT, esse tipo de coisa, entendeu? De poder chegar para uma polícia e falar assim, ó, mas o presidente não defende isso. O Flávio Dino não defende isso. Por que que você está Pois é. fazendo isso comigo? Exatamente. Entendeu? Exatamente. É um resgate. Exatamente. Ô Rita, mudando um pouquinho de assunto, porque é uma coisa que a gente precisa falar também, né? Caíram alguns sigilos, né? Né? Dos sigilos de 100 anos que o Bozo colocou, né? O primeiro sigilo que caiu foi sobre as visitas que a Michelle recebia, não é verdade? É, foi dos Assim, maquiadores. não vi nada até então, assim, tipo, não sei por que, né, deixou em sigilo. Talvez, sei lá, não sei que ela realmente estivesse tendo caso com alguém, né? Mas Eles fora são isso, estranhos demais, estranho, estranho, estranhos. né? Mas enfim, né? Mas a padaria de 50 mil, abastecimento de 16 mil, Pois você é. pode me explicar? Tem promoção, né? Pão na chapa mais um pingado, apenas R$ 9.000, né? Isso que é isso. O E aí, melhor é que o a postagem? bolsonarista não fala. O Né? bolsonarista não fala disso. Agora, e tem uma postagem da página do Coronel Siqueira, que eu adoro essa página, né? E ele fala aqui: agora eu entendo por que o Bolsonaro tá sempre com problema no intestino. 5 mil pãezinhos e 450 marmitas por dia é para entupir o cu de qualquer um mesmo, não é verdade? Exatamente, exatamente. É, Né? E eu. o cara, assim, lembrando primeiramente que no governo do PT, né, o cartão corporativo, ele era utilizado para todos os ministérios, né, e não Exatamente. só para o casal Lula e Marisa, ou no caso agora Lula e Janja. É, o Uma PT coisa que é até também. importante a gente falar, e isso é uma crítica que eu faço, sim, ao departamento de comunicação do governo, que é assim, Sim. eles não estão explicando isso, né? As pessoas Exatamente. deixando o pessoal falar, olha, né, o Lula gastou muito mais do que isso, sabe, lá no governo Não, não dele, gastou. só que era o gasto de todos os De ministérios, todo né? mundo, exatamente. Isso mudou a partir do governo do Michel Temer, passou a ser só presidente e primeira-dama, né? Então, é algo que a gente precisa realmente. Peraí, que eu tô com um amiguinho aqui que quer subir na cama e não alcança. Não é Então. coisa que a gente tem que falar, só que assim, eles não falam. Aí eles vão falar, sabe o quê? Eles estão falando do salário mínimo, que se aumentar o salário mínimo vai ter que fazer imposto de renda, entendeu? Só que eles não pensaram ainda que quem estava no governo 4 anos atrás foi uma pessoa que, assim, dava tempo dele ter visto a tabela do IR, né? E ele não viu. E ele já passou uma armadilha para o Lula de ter esse valor do salário mínimo, porque ele sabia que o Lula não ia querer que a gente fizesse o IR, quem ganha o salário, entendeu? A gente precisa falar de algumas coisas, até para ajudar a desmistificar, mas eu acho que isso deveria ser realmente uma tarefa da Secretaria de Comunicação, que agora, né, a SECOM, se eu não me engano, está com o Paulo Pimenta, que eu acho ele sensacional, né, um deputado Paulo Sim. Pimenta. E eu acho que agora talvez algumas mudanças possam acontecer nesse sentido. Inclusive, ele já escolheu a diretoria da EBC também, e eu acho que a comunicação do governo vai ficar legal. Vamos ver aí. Mas já que enquanto ainda não arruma a casa, é o nosso dever também, enquanto mídia alternativa, né,
também falar com o pessoal. Sim, sim. Por que eu falo o seguinte? Por que eu estou falando isso, Rita? Me chega aqui, por exemplo, né, no Zap, frequentemente as pessoas me perguntam algumas coisas. A primeira, a questão do salário mínimo, né? Ah, e o aumento no salário mínimo, por que, que não aumentou assim? Por que o Lula desse só esse aumentozinho, não sei o quê? Isso realmente já estava no orçamento do Bolsonaro. E outra, né? Vamos voltar lá atrás. Como era feito o aumento, o cálculo, né, para aumentar o salário mínimo na época do PT? Na época do PT antes, né? Antes do golpe, né? Então, o aumento ele era feito através do aumento da inflação, sim, né? A correção da inflação, e o percentual de aumento do PIB naquele ano também. Então, além, existia de fato um aumento real, não era só a correção da inflação. Porque, assim, a correção da inflação do período que já passou, você concorda que você já está entrando com defasagem salarial no ano que começa? Né? Sim, é isso. Com certeza. Então, no governo do PT, sempre existia o aumento real. E é isso, sim, que o Lula tem que voltar a fazer. Só que o orçamento deste ano já estava comprometido. Quem fez o orçamento para este ano foi o Bolsonaro, né? Então, essa é a grande questão, né? Então, Lúcio, eu vou te falar uma coisa. Eu vou falar uma coisa do fundo do coração. Então, o Lula, eu vou abrir uma polêmica total aqui. O Lula, então, pega o aumento de todo mundo que foi aprovado, inclusive do próprio presidente, e aumenta o salário mínimo. Porque quem ganha um salário mínimo, hoje em dia, e eu posso falar isso, a gente não está conseguindo esperar um ano. Sabe? Não dá para a gente esperar um ano. Exatamente. Então... Era isso que... Assim, eu amo o Lula, mas não dá para esperar um ano. Você entendeu? Eu acredito que novas medidas vão ter que ser tomadas nesse meio tempo. Para ontem, porque está caro as coisas ainda no mercado, sim, entendeu? Sim, né? Imagina, sabe? A gente não está ainda conseguindo, sabe, fazer, comprar a picanha lá com aquele... Né? Então, eu não estou falando de forma metafórica. Mas assim, o que eu falo a mudança só começou agora com o governo, mas assim... Em termos práticos, na questão econômica, na questão do poder de compra e tudo mais, não mudou nada ainda. Nada. A gente precisa disso, entendeu? A gente precisa disso. Né? Porque, a gente não está criticando, evidentemente, né? Não, nós estamos. Um chamamento que, assim, é uma situação que precisa de ser sanada. Sim, né? A gente tem uma expectativa, né? E é difícil viver com salário mínimo. Para quem vive, por exemplo, sozinha, não tem outra pessoa para ajudar, se você pagar um aluguel, sobra quanto? Não sobra nada. Ou convênio médico, se a pessoa vai ajudar. Exatamente. Então, não sobra. É urgente, precisa, sabe? Precisa mesmo. Exatamente. Precisa ver para ontem isso. Sim, a gente tem a esperança, ele está aí, né? Eu acho que é uma questão de tempo, né? Exatamente. Já vivemos tempos piores, né? Sem nenhuma esperança. Já vivemos sem esperança nenhuma, essa questão. Nossa, outra coisa que a gente precisa desmistificar também, é outra coisa que o pessoal tem me falado muito, e é importante a gente falar por aqui, né? Imposto de renda. Ah, porque quem ganha um salário mínimo e meio está tendo que pagar imposto de renda. O Lula assinou isso. E aquele Dudu Bananinha colocou... Lula não assinou nada disso. O pai, então... O idiota, tem um amigo meu, o idiota é ótimo, né? Desculpa, gente. Saiu sem querer, mas é que eu acho eles todos idiotas. É, de um amigo meu bolsonarista, eu acho, é muita burrice junta. Aí ele veio falar, o que, que você acha de quem ganhar um salário mínimo tem que fazer a tabela do IR? Eu até falei com a Ana do grupo, com a Ana Ribeiro, né? Aham. Então, aí a gente eu também participei desse debate, lembra? Sim. E aí, assim, aí realmente, o cara não mexeu na tabela em 4 anos, porque ele não tinha a menor intenção de aumentar o salário mínimo. E aí tá sendo preso o Torres, os caras estão quebrando Brasília, o patriotário tá preocupado com o imposto de renda, velho, que nem ele vai fazer. Pois é. Porque eu... Não sei, gente. Eu não sei, na verdade, mas o problema, na verdade, não é só isso, né? O problema é que
estão falando que isso é culpa do Lula, e não é. Pelo contrário, então... o governo Lula tem um projeto de lei que está sendo avaliado e vai ser votado, né? Que diz o seguinte: a pessoa que ganhar até R$5.000 de salário, né, ela não vai, ela vai ser isenta do imposto de renda. Mas, aí, Lúcio, do... como isso? Não, é importante a gente falar isso, né, sobre, mas assim, sim. E aí, a partir do momento que ela passa de 5 mil, ela começa a pagar, mas uma alíquota menor, porque hoje em dia o que acontece? A dona de casa que ganha salário mínimo, né, e vai no mercado, ela paga proporcionalmente, né, porque proporcionalmente? O percentual é o mesmo, né, o mesmo percentual do cara, do banqueiro que vai num almoço de 2 mil reais. Eu vou te fazer um pedido ao vivo. Eu quero que você grave um vídeo do TikTok explicando isso, por favor. Boa, vou gravar. E me mande também. Eu acho que é um tema muito importante e é um tema que eles estão usando para falar mal do Lula. Exato. E você assim, tem uma explicação muito clara para dizer. É, exato. Eu acho que é importante. Outra coisa também que eu posso pedir para o Lauro depois, né, é fazer um corte também dessa parte que a gente está falando, para a gente também colocar. Acho que é importante também, né, até fazer cortes do nosso programa. É mas, legal. Mas se você puder fazer um vídeo bem didático, eu faço sim. Seria muito importante. Exatamente. Porque a gente tem que ficar em cima, e qualquer as coisas que eles falarem, a gente já tem que responder em cima, entendeu? Porque tem gente ainda na época do comunismo. Então a gente tem várias classes aí de bolsonaristas. Os repetentes que estão na época do comunismo, aí tem uma galera mais moderna, que é do imposto de renda, entendeu? Tem camadas de bolsonaristas. Pois é. Ô Rita, mas agora, baseado nisso que a gente falou agora, né, eu faço minha a pergunta que o Leandro está fazendo para você. Como você consegue ainda ter amigo bolsonarista? Eu não toco no assunto, Leandro. Na verdade, Leandro, primeiro eu namorei um bolsonarista um ano. Ô, Leandro, foi um tempo difícil, viu? Ela mostrava, às vezes, as conversas que eles tinham, era um negócio meio tenso. Não, desse namoro surgiu a questão de volta pro futuro. Sabe que ele não podia ser chamado de franguinho? Hoje em dia, se alguém falar pra mim que o Lula é ladrão, eu brigo. Dane-se onde eu tô, eu brigo. É uma promessa que eu fiz pra mim, de nunca mais ouvir isso. Sabe? Eu não ouço mais, eu ouvi muito tempo. Aí, eu não sei, eu devo ter feito alguma coisa na reencarnação passada, que aí eu arrumei um outro amigo também bolsonarista. Que esse daí é um pouco mais inteligente, né? Como ser mais inteligente no bolsonarista? É esse? Não dá, eu não consigo usar esses dois substantivos. Mas tem camadas, tem camadas. O meu ex era papagaio do irmão. Ele era muito burro. Era papagaio do irmão, que eu via a Jovem Pan. O irmão via meus vídeos no TikTok. E aí ele falava as coisas para ele me falar. O de agora, ele... falou que achou ridícula a questão do quartel, falou que achou ridícula a questão de Brasília, mas me mandou a questão do imposto de renda. Uhum. Entendeu? Sim, sim. E aí eu mandei o negócio da padaria, de 50 mil. Mas eu não tenho paciência, Leandro. Chega uma hora assim que eu falo um monte. As pessoas, elas falam uma, duas vezes, aí chega uma hora e fala, você ficar falando disso? Eu não quero falar. Aí tem gente que fala assim pra mim, você tem sempre razão, eu não vou falar nada de política com você, porque você tem sempre razão. Aí eu falo assim, olha, razão eu não tenho, mas eu tenho mais fonte que vocês. Porque eu assisto a CNN, eu assisto a Globo News, eu vejo o UOL, eu vejo a Globo, eu vejo a Folha, eu vejo o Estadão, e vocês veem o quê, além da Jovem Pan? O grupo do WhatsApp? Né? É muito complicado. E é isso, gente. E tem uma camada que fala que não é de direita nem de esquerda, mas que a gente sabe que tende para a direita, que são os que me procuram para falar da poupança, se vai entrar uma família nova no quarto do lado, essas coisas assim ridículas ainda da década de 80. É isso. Não, é difícil, né? É difícil, é difícil. Mas você sabe que é uma coisa curiosa,
Eu estou procurando um outro negócio aqui para a gente já finalizar, né, o programa daqui a pouco, né? Mas para um pouquinho só. O Leandro está falando assim, né? Que ele também segue a mesma linha que você, né? E fala assim, e eu também, apenas pergunto, o que, que o Lula roubou mesmo, né? É isso, essa linha eu sigo também, né? Você não fala assim, você viu aonde? Na Jovem Pan? Aí a pessoa, você viu? Não, não assisto e viro, assim. Tipo, eu deixo a pessoa no vácuo total, assim, sabe? Tipo, não vejo a Jovem Pan, não. Nem pra futebol mais. Ai, ai, ai. Mas é muito legal, assim, às vezes, né, esse tipo de argumento, de conversa, né? Assim, não, isso, não. Eu posso te falar? Meu sonho é fazer um salto quântico de 2014 para agora. Eu queria fazer um salto quântico. Um salto quântico? Um salto quântico, eu queria. Não passar por tudo que eu passei, não descobrir os amigos fascistas, não descobrir os amigos racistas, nem saber quem era Bolsonaro, nunca ouvi falar disso, assim, o salto quântico mais maravilhoso do mundo, assim. Pois é, né? Eu acho também. Ô Rita, agora uma coisa é o seguinte, você vê, a gente falou agora há pouco sobre sermos brancos, mas, né, embora não tenha lugar de fala, a gente... participar da luta antirracista, né, é importante, mas eu agora também vou fazer uma coisa, eu sendo um cara bem casado também, né, mas eu também quero participar de uma outra luta em prol do pessoal que tá solteiro aqui, né, e aqui, em nome desse pessoal, Rita, reivindicar o Ministério do Namoro que o Lula anda prometendo, e eu quero mostrar uma imagem aqui para vocês, né, que é bem legal, né, por sinal, para a gente falar um pouquinho sobre isso, até para poder encerrar, né, o programa daqui a pouquinho. Peraí, compartilhar a tela aqui. Tem até medo. Não precisa ter medo, não. Peraí. Vamos lá. Não tá saindo som, só. Só tá saindo som? Não tá. Espera aí. Ah, tá, espera aí. Aí. Que coisa. Não tinha saído som nenhum? Não, só vimos pela legenda. Só legenda, puxa vida. Né? Basicamente, o presidente Lula falando, né? Do beijo. Mas ele é um fofo, né? Pô, mas aqui que foi aquele beijo, hein? Que legal, hein? Foi sensacional. Né? Eu acho que assim você vê, né? Eles são seres humanos. Ele e a Janja também, né? E eu vi um artigo da Milly Lacombe, né? Na verdade, esse artigo falando da Janja ainda antes, né? Durante a campanha, né? Eu gosto dessa moça aí, viu? De quem? Da Janja? Não, da... Milly Lacombe, né? Ela falou uma vez, sem provas, que o Rogério Ceni falsificou uma assinatura. E tomou uma ao vivo. Ela falou... Rogério Ceni é um goleiro medíocre e teve aquela vez lá que ele falsificou uma assinatura para pedir aumento no São Paulo. Nossa, sim, eu tava assistindo, eu fiquei pé da vida. Meu filho deu 5 minutos, deu intervalo, quem tava no telefone, no ar? Rogério Ceni. Levou uma ele falou, não, então... você falou disso, agora não, ela falou, não, eu não quis dizer. Agora, o que ela falou, a Miriam Lacombe? O que ela falou dos dois? Ela fez um artigo que eu achei sensacional, falando da Janja, né? Que o pessoal persegue e tudo mais. Mas você pode ver que ela é uma mulher bem resolvida. Primeiro, assim, você vê, ela por opção ela não teve filhos e tudo mais. Sim. Mas você vê, ela é uma pessoa
de bem com a vida, né? E ela se refere, sim, tanto ao Lula quanto a Janja como seres humanos sensacionais e transantes. E que por isso estão bem com a vida, né? Exatamente, exatamente. A Janja, ela encontrou uma pessoa depois de muito tempo, né, para ela ficar realmente, e mostra o que, infelizmente, a sociedade, né, ela quer que você case, ela quer que você tenha filho, ela quer que não sei o que lá, aí você pode virar e falar assim para mim, não, Rita, quem pensa assim é a direita, não. Não, tem não, parte não. Da esquerda que pensa assim também, sabe? Lógico. Então, mas aí é uma discussão para outro, né? Para outro programa. Mas eu acho exatamente isso, né? Que aqui a Marisa Dias Santos falando, né? Rindo litros, solteiros. Pois é. Mas é que o Lula, inclusive, acho que foi no Flow, quando ele foi lá, né? E aí ele falou assim, no meu governo todo mundo vai namorar, inclusive vai ser feliz, que é importante ter amor, não sei o quê. Então tem o pessoal que tá solteiro que tá cobrando, hein? Sim, querendo ou não, cara. O Bolsonaro, ele foi uma coisa, um cara tão chato. Ele conseguiu mexer com a família, ele conseguiu mexer com a parte sexual das pessoas. Vocês têm noção disso? Até nisso ele conseguiu mexer, gente. Bom, primeiro porque ele fudeu todo mundo, enfim, mas não é o caso. Não, primeiro porque ele fudeu todo mundo, e segundo porque teve separações por causa disso. Houveram separações. Rita, deixa eu só fazer uma adenda aqui. A Marisa tá falando que seguiu o meu conselho ontem, e eu preciso contar aqui, eu vou contar aqui só por causa da postagem aqui, tá, Marisa? Mas, né, a Marisa tava falando ontem no Face dela, né, que colocou um meme lá, né? Como que é, por exemplo, sair com um ex, né? E tudo mais, né? Aí eu falei assim, olha, sábado à noite fica em casa, não vai sair com ex, não. Porque... é a melhor coisa. Não, não vale a pena. Por algum motivo tem ex, e eu falei assim, voltar pro ex, ó, falei que não ia ter conselho amoroso, mas tá tendo, ó. Voltar pro ex. Imaginem aquela musiquinha de fundo assim, né? Voltar para o seu ex. É como se você estivesse comprando de volta um carro que já foi seu há algum tempo. Ele vai ter os mesmos problemas, vai estar roncando do mesmo jeito, só que ele vai estar bebendo mais e mais rodado. Então, cuidado. Eu acho, eu sempre falo, né, que sair com ex... Eu consegui um conselho aqui, que legal, fiquei feliz. Ah, né? Melhor coisa, sair com ex é igual, é a mesma coisa com quem tem problema no estômago. Ah. E passa na feira e fala, ai, que vontade de comer o pastel, e vai lá e come um pastel. Você sabe que vai passar e põe ketchup, né? E põe um negócio assim, pimenta, come e fala, puta, que pastel gostoso. Cara, depois é um arrependimento do pastel, que você fala, por que que eu comi aquele pastel, gente? Exatamente. Eu defino dessa forma. É uma boa definição também, achei legal, achei bacana, né? Vou anotar para o meu caderninho para próximos conselhos aí. Ela tá rindo aqui, que bom, né? Que bom que você ficou em casa e se preservou, Marisa. É, verdade. Né? Eu acho que, de repente, né? Melhor, sabe? É. Mas agora, falando muito sério, né? Aqui, ó. A Elis, né, tá falando, o único ex que eu queria voltou, que é nosso Lula. Eu é falo verdade. Pra minha esposa, tá? Eu falo assim, que a única ex da qual eu tenho saudade é a ex-presidenta Dilma ainda também. Então, exatamente. É só isso, né? Então dela ela não tem ciúme, porque ela também tem. É verdade. É. Mas assim, eu acho que realmente a gente está, claro, descontraindo aqui primeiro, porque realmente chegamos aqui ao momento final, né? E a gente precisa, de fato, né, pensar que até isso, né? Até essa parte, como a Rita falou, né? Até essa parte agora tem que ser diferente. A gente precisa buscar coisas melhores. Uma coisa que é importante, né? Igual a gente fala assim, ah, pô, eu saio com tal pessoa, conheço fulano assim, assim, assado. Puta, ele é meio escroto, mas... no fundo é uma boa pessoa. Não, gente. A pessoa não tem que ser, no fundo, uma boa pessoa.
a bondade, generosidade, diversão, inteligência, essas coisas assim, a pessoa tem que mostrar logo o que ela é mesmo, entendeu? Deixa as coisas ruins, no fundo, se for o caso, sabe? Para serem anuladas e defecadas. É muito frustrante você conhecer pessoas que não leem, que não sabem conversar. É frustrante, sabe? É independente do que a pessoa tenha. Eu não acho que os opostos se atraem. Eu tentei por um ano, sabe? Eu falei, ele vai ver o meu exemplo e ele vai seguir. Não, né? O Lula é ladrão e quem pegava as coisas dos outros era ele. E eu... É. E assim, existem vários, né, Carlos? Existem vários Carlos bolsonaristas por aí. Existem vários, assim, sabe? Então, a gente eu vejo muita TLC, eu vejo um canal de televisão. E tem um programa, rapidamente, que os americanos, eles se correspondem por carta para arrumar namorado no mundo ou para arrumar namorado que esteja preso. Eu acho que as pessoas estão muito desesperadas para no último capítulo da novela ter alguém do lado. Se no último capítulo da novela tiver meu gato e minha mãe, tá bom, cara. Cada um tem uma missão para cumprir. E tem hora que a gente força numas coisas que... Olha isso aqui, ó. Morte aos caras, bolsonaristas chatos. Chatos. Mas é isso, sabe? A gente... Mulher insiste muito. Mulher insiste muito. Mulher acha que se não for aquele, não vai ser mais nenhum. E aí... Não, eu vi uma postagem outro dia, né? Uma dessas páginas... Eu não costumo comentar para não dar engajamento, mas agora, né, aquela eu senti que eu tinha que comentar, né? E assim, a postagem era a mulher forte... Ela enfrenta, né, tudo e consegue levantar o cara, né, consegue fazer com que o cara mude, né? Mas deixa eu só deixar claro, né? Óbvio, né, que a Marisa falou que era apenas um meme, e realmente eu interpretei a zoeira e comentei em cima da zoeira também, lógico, né? Mas que bom que ela. Enfim, mas aí assim, então falava isso, que a mulher forte é aquela que enfrenta as consequências ali, que enfrenta a sociedade, que enfrenta tudo e faz com que o marido volte pro o homem volte pro caminho que deve voltar. Falou o quê? Mulher forte. Não, isso é aquela... Educação, quem tem que dar é a mãe, não é a gente. Para, imagina, né? E assim, fazer o cara de psicólogo, psiquiatra, não é a esposa, não, que isso. Imagina. Não, sabe o que, eu acho, sinceramente? São pessoas mal criadas pela mãe. Então. São pessoas que foram criadas, que a mãe fez o pratinho, que separava a menina, porque senão ele gritava, que põe não sei o quê. Olha, meu filho, não põe ele alho, porque ele não come alho. Eu já namorei com um cara assim também. Olha, não põe salsinha, porque ele odeia salsinha na... Ah, gente, você não consertou seu filho? Que ele é um problema, uma pessoa especial, então, né? Você tá me dando pra namorar, especial, né? Vem com um monte de instrução, né? É chato. É difícil, difícil. Mas aí o que acontece é o seguinte, aí eu coloquei, que isso, mulher forte é aquela mulher que assim, tá cagando pro que as pessoas vão pensar e vão julgar, e se vê que o cara que não presta, ela sai fora, entendeu? Recomeça de onde tiver quem começar. Isso, sim. Exatamente. Exatamente. Então, e assim, né? eu vou falar uma coisa. Tem que ter mais coragem para falar, eu vou ficar sozinha, eu não quero qualquer droga do meu lado, do que aceitar qualquer coisa. Só para falar para a sociedade que a sua vida deu certo. Exatamente. Isso daí vai acabando com a pessoa, vai deteriorando a pessoa, infelizmente. E aí, cara, as pessoas falham, as coisas dão erradas, né? As coisas dão erradas para você tentar de novo com uma outra pessoa, ou não tentar mais, de repente, se for o caso, né? Mas eu acho que você tem que se permitir, né? Eu acho que você tem que se permitir. Eu acho que é isso, sabe? O Leandro tá falando, por isso amamos as bruxas. É isso, sabe? Ah, eu sou bruxa. Então, tá vendo? Opa, aí, ó. Leandro. Ó, vou apresentar Leandro, Rita, ó.
Ministério do Namoro, Ministério do Namoro em andamento aqui, tô brincando. Mas é mais ou menos isso mesmo. Eu acho que tava demorando pra dar uma aberta. Não, até é muito engraçadinho. As pessoas, elas conhecem, né, no começo. É que eu acho que as pessoas fantasiam muito em cima de um ser humano quando conhece. E aí, quando você vai ver, meio que não é nada daquilo. Ou não, então tá bom, Leandro, foi mal. O cara, puta, o cara, merda, cada um mal, Lúcio, né? É, foi mal. tá certo. Mas é só por isso, viu, Rita? Tá vendo? Né? Mas agora, tá vendo? Eu acho que realmente as pessoas precisam parar de romantizar a questão tóxica, né? E isso a gente precisaria aí, claro, né, levar isso para todos os campos, todas as esferas da vida da gente, né? Pra justamente evitar. Sim. E assim, ó, eu já tive amizade com pessoas que tinham problema num relacionamento de casamento. E assim, eu sempre falava para essas pessoas que essas pessoas elas não estão sozinhas. Que essas pessoas, se de repente se separarem, essas pessoas, elas vão ter vida ainda, sabe? Não pode se viver na época que era da nossa mãe, que eles tinham medo, que não ia. Você tem que fazer a coisa para você ter saúde, para você viver bem, sabe? É isso. Claro. Exatamente. É isso, minha gente. Eu acho que... É isso. Né, com esses conselhos aqui, a gente falou que não ia ter e acabou rolando, tá vendo? Que legal, né? Então, para dar conselho, uma beleza. Nunca casei. Melhor. Ah, então, mas se livrou de cada coisa tóxica, é importante. Não, eu sei. Isso, né? Então, conselhos. Mas, Lúcio, eu sou de touro. Tchau. Tchau. Eu aguento uma, duas, três, depois tchau. Não falo nada. Ah, não. Que não eu dá. Acho que não, já é, não dá, entendeu? Ninguém merece. Eu acho que é importante, né? E, assim, a pessoa, cada um de nós aqui, meu, a gente tem que se olhar no espelho de manhã quando acorda, assim, sabe? Então, ok, você quer, penteia o cabelo, dá escovadinha no dente, faz a maquiagem quem gostar, sabe? Mas olha no espelho e fala assim, porra, eu sou legal pra cacete, velho. Exatamente. Né? Então é isso, o pessoal tem que ter essa coisa bem definida, sabe? Eu mereço coisa boa, eu mereço ser feliz. Exatamente. Eu já conheci, por exemplo, pessoas que falam, ai, que chato, você fala de política. Eu falo, eu sou uma mulher diferente, eu falo de política, eu falo de futebol. Eu não fico falando só de filho, de marido, mal de marido, de comida. Ah, cara, é isso. Sabe? É isso. Eu não falo, não fico. O meu repertório é muito maior. E muito sempre bem. Vai ser assim. Exato. E eu pago o preço que for. Se for para pagar o preço de ficar sozinha, para continuar sendo a mesma pessoa que lê, que gosta de fazer as coisas, que vai andar, eu fico. E feliz. Então, uma coisa nova na tua vida tem que ser para agregar, sabe? Para reforçar que você gosta em você, né? E assim, né? Ensinar coisas novas que te levem para cima. A ideia, exatamente, é isso. Exatamente, né? Eu acho que é isso, sabe? O problema é que a consciência, o espelho não mostra. Não, mas a gente vai, né? A gente se encara ali, né? E fala, pô, não, vamos lá, né? Mas, gente, 10h30 da noite agora, né? O papo realmente ficou muito bom, né? Com certeza, mas, né? Precisamos encerrar aqui, claro, né? Mas, né? Vamos deixar aqui ó, a nossa mensagem final, né? Rita, por favor, suas considerações finais agora. Bom, gente, uma excelente semana, né? O clima tá maravilhoso. Lula presidente, trabalhando bastante. Todo gente, mundo até tem uma. Um verão decente, né? Porque você vê, tá, de manhã tá quente, de tarde tá chovendo, né? Até o verão. Não, ainda, e assim, eu nem ligo de tomar chuva. É uma chuva gostosa agora que tá caindo. Sim. Quando o sol sai, é um sol gostoso. Oh. É um Brasil gostoso. Que todo mundo tem uma semana extremamente encantada, a esperança voltou, um beijo no coração de todo mundo. E vamos respirar esse ar, todo mundo junto, ó. Foi embora. É
verdade, é verdade. O Leandro aqui está falando, manda beijo para mim, pessoas. Ah, beijo, Leandro, né? A Elis está falando aqui, né, que o papo está tão bom que se deixar rola a noite toda. Pior que é verdade. Verdade. A gente se deixar aqui vai ficando, né? Quero também aproveitar aqui, né, então, e desejar uma excelente noite a todos e a todas, uma excelente semana, né? Deixar um beijo no coração aí de todo mundo também. É, desejar muita paz, né? Dentro do possível, né? Que tenhamos uma semana de paz, por favor. Gente, um adendo. Para o pessoal que está detido e está com problema de assadura, por causa. Mas, Lena, é bom. Eu esqueci de falar isso. Por favor. Tá bom, gente? Maisena é bom. Maisena é bom. Eles não vão ter lá na cadeia hipogloss. Então, eu sugiro que seja substituído por maisena. Beijo no coração de vocês. Aí, tá vendo? Bom também. Receitas caseiras aí, tá vendo só? Né, o mingau da papinha aqui, você pode passar na virilha também, sem erro. É. Né? Então, continuar lutando. Ô, oh, tá vendo? Enfim, voltando aqui, gente, desejando muita paz, muitas alegrias, aí, muitas realizações, que cada um consiga ter paz dentro de casa, no seu trabalho, consiga fazer o seu melhor, e aí certamente, né, o mundo melhor começa de dentro para fora, que a gente consiga abrir isso e ir expandindo até conseguir aquilo que a gente quer, que a gente almeja. E vamos que vamos, tá? A resistência, ela continua, a luta continua. Sempre. Né? A esperança, né? O esperançar, como até foi dito agora há pouco, né? É uma coisa que não pode ser uma espera vazia, é uma espera com luta, né? Uma espera realmente que a gente siga atuando em busca daquilo que a gente quer. Vamos lá, gente, vamos muito, muito, vamos todos juntos, né? Com muita paz, com muita, muita tranquilidade dentro do possível. Tamo junto, vamos que vamos. Né? Vamos que vamos. Voltamos. É isso aí. Falou, gente. Grande beijo, grande abraço aí a todos e a todas.